E sejam todos muito bem-vindos para mais um mesão de Commander com os apoiadores aqui do Diário Planalta. Hoje temos aqui Diamate, Emerson e Rodrigão para uma mesa que a mesa começou o seguinte. E aí, gente, vamos jogar de quê? Ah, vamos jogar de pré-call? Não, vamos jogar de construído. Ah, mas eu tô jogando com fulani, tô jogando de aristocratas, mas sem combo. Aí o outro, o meu também é Corvold sem combo. E ficou uma coisa assim meio esquisita, né? Ficou meio esquisita. Mas vamos fazer. Ó, a regra é clara. Se alguém combar aqui nessa mesa, vai ficar marcado para a história desse canal como mais mau caráter de todos. E aí é com essa apresentação, né, essa abertura aqui que eu já chamo meu camarada Diamate para falar sobre esse deck de Corvold que ele tá trazendo hoje pra gente. E aí, meu querido, como é que você tá? E aí, Thiagão? Boa noite, galera. Então, deck do Corvold aqui, eu já usei ele na última vez que eu joguei, né? A primeira vez que eu participei aí dos mesões do Thiago. Tem esse tema de aristocratas aí, de ficar sacrificando os bichinhos para gerar valor na mesa, criar tesouro, né? Pingar dano aí indiretamente, né? Com as ações que eu fizer na mesa. E é isso. É isso, vamos ver se hoje ele roda melhor do que da última vez, né? É, vamos ver. Ó, e o Emerson tá vindo de Aeze, tirando do não sei o que, sei que lá. E aí, como é que você tá, Emerson, beleza? Salve, pessoal. Tô bem, tal, tá, tudo bem. Obrigado pelo convite mais uma vez, Thiago. O meu Aesir é um deckzinho bacana, que é um synczinho que a ideia é fazer muitas coisas interativas interacionarem com os landfalls. E aí a gente fez uma build para fazer ele rodar direitinho, porque as últimas vezes que eu tava rodando com ele zicava, não sei se você chegou a lembrar, tipo, porque ficava com 4 mana e um sonho só. E ele é um deck que roda em torno de 6 mana, né? Então vamos testar aí para ver como que ele vai performar hoje, se vai bem, se não vai. Tomara que Tá aí. vá. Tomara que vá. Quero ver esse Tomara, deck tomara. rodando. Quero ver esse deck rodando melhor. Eu só espero que tu não transforme terreno em criatura, né? Porque assim, a gente tem um histórico aqui nesse canal de decks assim, azul e verde, que rampam muito, que transformam terrenos em criatura e que depois vem uma global e fica geral sem terreno, que já deu o que falar, mas vamos ver, vamos ver. Ó, Não, não, aí deve. o Rodrigão tá vindo aí com o pré-montado mais bem avaliado por mim mesmo dessa coleção aí da Mansão Karlov, o Morska, deck Bunt. Que, mano, deck ele veio com os reprints absurdos. Como é que você tá, Rodrigão? Chegou a mexer nesse deck aí ou não? Não, tá pré-compor ainda. Não mexi nele, não. Não sei nem se pretendo mexer. Boa. É, tudo certinho. Então, tô com o pré-conzinho do Mosca, fazer muita pista, muita ficha, muito draw, e vamos ver como é que vai rodar. Bom, que a gente vai ter uma noção aí, né? Numa mesa assim com outros decks montados, Power Level 6, 7 aí, se esse deckzinho aí realmente ele num todo, ele, né, ele realmente merece essa fama que ele ganhou pelas cartas individuais, né, que são muito boas. E eu tô vindo aqui, né, com a Elazil Core, né, é um deck BW, de aristocratas, então a ideia é fazer muito bicho, tá? Fazer tokens e sacrificar bicho, sacrificar tokens e é meu. Ah, já funcionou. Sacrificar bicho, drenar a vida dos oponentes. Eu tinha o combinho aqui, como eu falei, né? O sangue delicioso, enfim. Mas acabei tirando, né? É um combo de duas cartas bobo que, pô, todo mundo consegue ver o combo vindo e evitar. Mas às vezes você tá jogando um mesão mais casual e aí a galera não consegue, enfim, acaba virando uma coisa meio sem graça, né? Tipo, enfim, tá todo mundo jogando na moral, mesa disputada, e aí você baixa duas cartas e acaba o jogo. Enfim, é isso. Rapaziada, bom jogo para todo mundo. Espero que a gente se divirta. E Diamante, faz as honras aí da casa, meu amigo. Beleza, mano. Então, drawzinho. Fazer uma maninha virada aqui. Vou dar o scry 1. Vai ficar. Tô passando. Não. Tô fazendo uma ilha, vai. Vou dar um draw aqui. Vou fazer um terreno virado também e dar um scry. Pô, geral escraiando.
Vai ficar no topo. Pode ir lá. Vou dar o meu draw e vou seguir a boa de vocês aí. Terreno virado, pode ir. Esse aqui no futuro eu posso pagar dois, virar, sacrificar e comprar uma carta. Uma basílica. Draw. Maninha. Tô pagando uma preta e tô fazendo Carry on Feeder. E tô passando. Bonito esse Carry on Feeder, hein? Bonitão mesmo. É. O Spell Table nem reconhece. Esse é aquele que sacrifica ou não? É, ele não pode bloquear e aí ele tem. É, sacrifica uma criatura e coloca um marcador, um barra um nele. Boa. Aí. Ele é o. Que é isso? É a arte de Spectler. Ah, vira e você coloca um terreno da mão na mesa, né? Uhum. Boa. Vou virar aqui e comprar. Feeder. Vou. Vou descer uma ilha. Vou apagar um. Fazer um Sol Ring. Oh. Vou pagar 3 aqui com Sol Ring. E vou fazer um Perilous Tracker. Eita, esse é bom, hein? Toda vez que entra um terreno, eu investigo. Toda vez que eu sacrifico uma pista, ele ganha mais um. Olha aí. Boa. Muito bom. Pode? Pode. É, salve, salve, Pedrinho. Salve, salve, Raven. Brunão perguntou, Diamat, que terreno é esse bonitão aí, essa montanha, mano? Caralho. Ah, é uma alta que eu achei. Caralho, no perfil do Insta. E aí, é uma alterzinha, e aí eu tenho um brother que ele faz as proxies, né, e uhum. Ele faz as foils, né, aí ele faz foil também. Caralho, deixa eu tirar aqui do, ó. Porra, fodaça, fodaça. Ó, vou fazer uma planície e um sinete arcano e El Passas. Beleza. Tapzinha, troll. Ah, eu vou fazer aqui um High Market, mercado alto. Vira channel. O outro vira... ficou até emocionado ali, mano. Não tem como com High Market, velho. E, cara, tô passando, é isso. Vai dar nem uma cutucada em ninguém? Não, tem por que não. Cara, isso aí, viado. Panorama Band, tô virando e tô fazendo uma ilha. Pode ir. Beleza. Vou virar aqui. Pra... Vou descer uma floresta. Fazer a pista aqui. Vou pagar 5 e vou fazer um Wave Shifter. Betinho, 3, 2, voar. Quando entra, eu investigo 2 vezes. Carai. Ah, tá fazendo Nevoke, né? Não, normal. Pagou 5? Carai! E vamos começar a bater, né? Tá muito parado. É isso. Se bater quem não tem bicho. Se bater quem não tem bicho é covarde. Não, tem que bater no cara que tá com quase combo ali, ó. No combo. Ai, meu Deus. Quase combo, mano. Tá o longe. Cara baixou um terreno. O cara baixou um terreno, os caras já estão conjuntados, né? CDH que tem High Market. Só lista de CDH que tem High Market. Você falou caraca. Que não. Pô, cara, não faz o menor sentido isso que você falou, mano. Que só lista de CDH tem High Market. Dá uma olhada. Não. CDH tem High Market. Ah, então, uma coisa é você falar que o CEDH de Corvolt tem High Market. Mas, porra, High Market é uma carta extremamente sinérgica. Cara,
Exatamente, tá vendo? O Thiago me entende, velho. Nada a ver esse Eu vou negócio. dar o, eu vou dar meu voto de confiança pro Diamante, irmão. Enquanto ele não Ah, combar a nossa cara, ele tem o não. meu voto de confiança. Sei não, hein? Nossa. Tá me Ó, cheirando mal, enquanto hein? isso tá indo só o 3-2 aí. Em mim mesmo? É. Beleza. 3-2. Bloqueio com o Carry of Feeder. Porra. Aí Desnecessário. ainda, tu bloquear, caralho. Aí se você falar que não vai bloquear também, você quer que a gente confie que é combo. Não, não vou bloquear, Não, uai. deixa o bichinho dele ali feliz, mano. Pô, pelo E aí, amor eu de tô passando, Deus. pode ir. Eu tô pilhando vocês. Eu Não leva mal, vou não. desvirar aqui, comprar, ficar assistindo turno. Eu vou fazer um Draw Spitz virado, que é a mesma coisa que a Fera Basílica, eu pago dois, sacrifico e compro uma carta. Eu vou pagar duas manas e vou fazer um Sinetim Orzhov, que é o famoso paga um, vira de uma branca e uma preta. Beleza, o Spell Table não é essa carta aí. E aí, cara, para não ficar muito pra trás também nesse jogo, vou fazer minha comandante, Elas e o Core. Então, ela é 1-2-2, toque mortífero. É, toda vez que uma outra criatura entra em campo de batalha sob meu controle, eu ganho de vida. E toda vez que outra criatura que eu controlo morre, cada oponente perde um de vida. Pode jogar, Combeiro. Quer dizer, Diamante, pode. Jogou combina. Opa, draw. Orou. Tá, vamos Ó, lá. rapidinho, Diamante, vai pensando aí, se eu só responder rapidão o Diego, acabei esquecendo. Mano, existem algumas calculadoras, ô Diego, pra você calcular PL de deck, né, de commander. Mas é aquilo, mano. Independente da calculadora, depende de qual for a base de referência que você use pra calcular, existe sempre uma bússola, né, moral que se chama bom senso. Então, assim, qual que é a bússola moral que se chama bom senso? Se você é uma pessoa. Se você não é uma pessoa estúpida, né? Que infelizmente existem muitos, mas se você não é uma pessoa estúpida e se você não está começando a jogar o Magic agora, porque, ok, quem está começando a jogar Commander agora, ou se você montou um deck e ainda está testando, ainda não sabe direito o que, que seu deck é capaz de fazer, você dificilmente vai ter uma noção real do quão bom o seu deck é. Você normalmente pode ter uma lista, mas, cara, às vezes não é só uma lista que vai fazer o deck bom. Às vezes, se você não pilotar o deck bem também, não adianta nada você ter uma lista muito boa. Mas, enfim, o ideal é você ter uma bússola moral, ter um entendimento de o quão rápido o teu deck ganha uma mesa de Commander. O quão consistente o seu deck é na proposta que ele tem. Então, qual que é a estratégia do seu deck? O meu deck é um deck de aristocratas. É um deck de fazer muito. É tentar fazer muito bicho, matar o bicho dos meus oponentes e ficar drenando a vida deles. O quão rápido ele é? Eu consigo ganhar esses. Ó, você vê, ó. Tô no turno 3, né? O meu turno 3. Pô, eu tô com um meu comandante na mesa. Então, assim, se fosse um deck mais consistente, provavelmente eu estaria com uma mesa com 3, 4 criaturas, tokens, etc. e tal. Então, assim, você tem que ter uma noção de o quão consistente é seu deck, quão rápido o seu deck ganha, entendeu? E o seu deck tem combo, é um combo fácil de fazer, é um combo rápido. Então, quanto mais consistente e mais rápido o seu deck ganha, maior é a PL do seu deck, entendeu? Então, uma coisa que eu fico muito. Que eu gosto de bater nessa tecla é. Cara, não adianta você ter calculadora de PL, o caramba 4, se você vai pra sentar numa mesa de comando casual e você não consegue enxergar que o seu deck ele é muito acima ou muito abaixo do estilo do, né, da intensidade de jogo dos outros jogadores, cara. É basicamente isso, entendeu? Então, Oh. é isso. Beleza. Ah. Aproveitando essa explicação, só deixa eu interromper aqui rapidinho, que a questão, a mesa também se autorregula. Por exemplo, às vezes tu entra com um deck super, ah não, meu deck é combo, vou ganhar de todo mundo. Tu ganha uma vez, porque na segunda vez a mesa inteira vira em você. É, ninguém deixa você jogar, exatamente. Exatamente, entendeu? Então, tipo assim, basicamente o bom senso faz garantir que você jogue mais mesas, às vezes com o mesmo deck, alguma coisa assim, entendeu? Exato, exato. E é sempre bom lembrar, né, que CEDH e Commander Casual são duas coisas diferentes. Se você quer jogar para tryhardar, seu objetivo é sempre ganhar, independente se você vai dar um jogo.
vai fazer com que os seus amigos ou as pessoas que estão sentadas junto da sua mesa tenham prazer em jogar, você tem um objetivo dentro do Magic, entendeu? Agora, se você quer se divertir, se você quer ganhar, mas você não liga para necessariamente ganhar, você quer mais se divertir, ver interações legais, ver um jogo rolando. Então, o seu objetivo é outro. Você tem que entender qual que é o seu objetivo. Porque, né? Ah, beleza. Se você pode montar um deck que não é CEDH, um deck Power Level 8 ali, né? E aí você vai fazer questão de sentar para jogar com gente que tá com Commander pré-montado, ou um pré-montado melhorado, ou até um deck construído, mas que não chega a ser muito bom, né? Enfim. E aí você quer jogar. Destruindo terreno, não deixando ninguém fazer nada, anulando. Enfim, cara, é isso. Você tem que pensar, como o Emerson falou, né? Qual que é o seu objetivo jogando Magic? Você quer se divertir e não deixar os outros se divertir? Vai pro CEDH. Você quer se divertir, mas também quer que os outros se divirtam? Vai pro Commanderzinho casual, que eu acho que é o melhor que pode rolar, né? Vambora! Bom, Segue o baile! fiz aqui só um hack dos Guildgate e tô passando. Tá muito humilde. O teu passo tô pagando uma azul para estourar meu banco de panorama. Vou buscar uma floresta Boa. básica. Bota virada, Básica, né? básica, básica. É, bota virada. Florestinha. Ai, meu God. Boa, boa, Diego. Mas o importante é isso, né, mano? É trocar ideia com a galera que você joga e tá na mesma, no mesma página, né? Na mesma frequência, É tudo isso, mais. mano. Bom. Desviro. Compro uma carta. Provavelmente agora eu vou fazer uma jogada que a galera não vai gostar muito. Ih. Junte panorama, verde, verde, uma, duas, três. Que cinco manas. Acid Slime. Destrói o High Market. Ih, o cara, não te deu nem. Mano, não te deu nem o benefício da dúvida. É. Tem um alvo, hein? Temos um alvo, hein? Pô, beleza, mano. Destruiu. Só o High Market, pode ficar tranquilo. Pode ir, vai. Porra, é só o High Market. Tu tá com 5 manas, o cara tá com 3, mano. Porra. Aí é foda, hein? Desvirar aqui. Outra coisa muito Tá? importante, galera, que assim, mano, assim, eu acho uma parada que é muito vacilação você trazer rancor de outras pessoas e outros decks pra decks e pessoas que você não joga, tá ligado? Enfim, mas quando você conhece a pessoa, conhece o deck da pessoa, é uma coisa. Agora, se você tá acostumado com uma outra pessoa, um outro deck, você tipo acha que outra pessoa vai jogar igual a outra pessoa, outro deck, às vezes você também pode acabar estragando a experiência dessa pessoa que não tem nada a ver com as suas experiências passadas, tá ligado? Por isso que eu disse que você ia acabar falando alguma coisa, porque. É, não, destruir terreno é sacanagem. Ó, vamos lá, vou pagar 3 aqui. Vou fazer comandante, Morsca. Vou. Comandante, ele tira o limite de carta na mão, neles de manutenção investigo, e toda vez que eu compro a segunda carta, eu coloco dois marcadores, mais um nele. Eu vou virar o Sol Ring aqui para estourar uma pista. E aí. O Furious Trackers vai ganhar o um marcador. Eu vou dar o segundo draw do turno. E o Mosca vai ganhar dois marcadores. Vou descer o terreno do turno. Vão dividir dano, né? Ao distribuir. Eu vou bater. Eu vou bater com o Tireless Tracker no Thiago, tá 4-3. Ai, E meu com bicho tem Death o. Touch, hein? Meu bicho tem Death Touch. Ih, é verdade. Dedo podre. Mas pode bater, eu não vou bloquear.
Esqueci do Death Touch. Mas eu não vou bloquear ela. Ah, tem um bicho que voa aí, Tem um bicho porra. que voa. Eu vou fazer o contrário. Vou bater com o bicho que voa em você 3-2 e o 4-2 vai no Emerson. 4-3, na verdade. Ele voa? Ah, o bicho dele também Não. tem Death Touch, porra. Death Touch. Ah, é verdade. É. Que merda aí. Então vou bater só com o que voa no Thiago. Vai lá. Tá bom. Vou... É três, né? 3. Um, dois, três. E tô passando. Pode ir lá. Boa. Pô, Emerson, você fez uma jogada aí maldosa. Acho que eu vou fazer uma também. Pô, É. já que liberou a maldade, tá ligado? Eu vou fazer uma capela isolada, elétrica, campo de batalha virada, menos que eu controle ali uma planície ou um pântano. Tem uma planicinha aqui. Cara, eu vou fazer 6 manas Sorin Markov. Sorin Markov é o seguinte: o mais 2, ele causa 2 de dano a uma criatura ou jogador, eu ganho 2 de vida. O menos 3, o oponente alvo total de vida se torna 10. E o menos 7, você controla o turno do próximo jogador. Eu vou dar um menos 3 no Emerson aí e ver o circo pegar fogo. Aí, ô Bruno, é a tua. Aí, ó. Levantei a bola pra tu aí. Agora faz a maldade que tu quiser. Pode jogar. Beleza, Antep, draw. Boa noite, Turim. Tá, vou Caralho. fazer Seria aqui. imbarcável. Tô fazendo outra land aqui, uma montanhazinha. Porra, E Espantebo aí não eu. reconhece essa bosta. É uma montanha normal, básica. Não, o Tô. Sorin. Olha lá, Ah, porra. tá. E aí eu tô pagando 4 aqui e tô fazendo Falkenhoff Noble. Toda vez que ele ou outra criatura morrer, o jogador-alvo perde 1 de vida e eu ganho de vida. E Perfeito. aí. E aí eu tô passando. Eu dizer, compro uma carta. E aí, tio, como é que você tá, queridão? Será que eu vou desse jeito ou não vou desse jeito? A impressão meu, a Emerson tá com 10 de vida aí pra vocês também. É isso mesmo. É isso. É isso? Thiago, Tu já viu o Sorin Markov? Que ele faz? é guardar rancor, né? Não, pô, por que guardar rancor? Na próxima você me paga. Você me paga. Você vai passar a live sem jogar. Ou eu não venho na live. É por isso que Que isso, eu compro o terreno cara? dos outros, velho. Por causa disso. Não, eu, ó. Tem duas coisas que eu abomino. Duas coisas que eu abomino nessa vida. Turno extra e destruição de terreno. São as duas coisas que eu mais abomino no Magic the Gathering, cara. É Pô, isso. deixa eu pensar pra que caminho que eu vou. O Como que eu cara vou. tinha o Sol Ring do Rodrigo, tinha duas pedras de mana na minha mesa, várias coisas para ele quebrar, o cara quebrou o terreno do amigo. Vou jogar desse jeito aqui mesmo. Vai. Ô, Thiagão, tira o dadinho aí de cima dessa cartinha aí, só pra eu pegar ela aqui no Ah, Ah, quero subir. eu não consegui pegar no coisa não, tive que Eu jogar o também não nome. consegui, não. Eu É tive que colocar o nome. Sorin Markov. Ah, beleza. Beleza. Olê, ô Lady, pra mim, quem joga de turno extra não se garante da porrada. É isso, tá ligado? É isso, não tem explicação. Se você joga esse de turno extra, é porque você não se garante da porrada, pô. É isso. Mais ou menos isso. Caralho, não conhecia esse Planeswalker não, mano. Ele é muito forte. Ele é muito escroto, velho. Menos 3, 10 de vida, foda-se. Caralho. Eu passei, tá? Passou? Ah, tá. Vou virar aqui. Olha isso, cara. Perdi para um amigo que deu 5 turnos extra seguido.
Pra mim, eu ganhei aquele jogo. Não, tá mal, no segundo turno antes eu já tinha desistido, mano, na moral. Ó, na manutenção eu crio a pista da mosca. Dá o draw do turno. Eu vou pagar 4. 4? Não, vou fazer o contrário. Eu vou pagar 2. E vou fazer um Lones Criptozoologista. Toda vez que outra criatura entra no campo de batalha, eu investigo. Eu posso virar ele, sacrificar X pistas. O oponente alvo revela X cards. E eu posso jogar uma carta de custo X ou menos no campo de batalha. Boa. Sob meu controle. O Spell Table tá meio cansado hoje, mano. É verdade. Deixa eu ver o que pegou aqui, deixa eu ver. Pra mim, ele começou a identificar. Ele falou: ah, não, esquece. Então, Não, o ó, meu pegou um preto. eu entendo e respeito, Lady, que a diversão, ela é uma coisa muito particular, né? Tem gente que, pô, acha divertido, sei lá, sentir dor. Tem prazer em sentir dor. Pô, eu odeio sentir dor, tá ligado? Mas cada um com seu cada qual. Aí, por exemplo, você joga de emote e turno extra é parte da diversão. Faz uma enquete um dia, a partir do próximo mesão que você jogar de emote, faz uma enquete. Pergunta quantas pessoas se divertem jogando contra você. E aí você faz uma planilha lá, olha, joguei 30 mesas e 29 pessoas disseram que não se divertiram jogando contra mim. Aí você já tem uma régua ali de compreensão do que é diversão ou não, sabe? Para a maioria das pessoas. E aí, por exemplo, você diz que quando você faz uma dilatação temporal de carne, a galera concede. Eu, por exemplo, já joguei com Dex mau caráter no Brawl. Eu não tenho Dex mau caráter no físico, né? No Commander físico. Mas já fiz uns decks bem mau caráter no Brawl. Que, querendo ou não, não tem nada a ver, mas enfim, tem um pezinho, um pinguinho de Commander, né? Commander ruim. É, Só Commander é o ruim. Dual Commander, é o X1 de Commander. Cara, eu não, tipo assim, eu jogo Brawl normalmente pra me divertir, né? Pô, se for pra jogar sério e tal, eu vou pra ranqueada do Standard, eu jogo um draft e tal. Eu jogo Brawl pra me divertir. E cara, se tem uma coisa que eu não me divirto, eu faço uma jogada porque eu quero fazer uma parada foda, e aí o oponente vai lá e concede, sabe? Eu não vejo como isso pode ser divertido. Então imagina, você teve todo o carinho, cuidado de pensar numa lista de 99 cartas. Imaginando que você não copiou o deck inteiro de outra pessoa, né? Você montou seu deck, e aí você pensou, pô, essa carta que tem interação com essa e essa. Aí você começa a fazer jogada, a galera olha e fala, beleza, vamos pra próxima. Se você não tá jogando campeonato, eu não vejo como isso é divertido. Mas, novamente, se você acha isso divertido, tipo, você não fazer o que você se propõe para fazer com o seu deck quando você montou ele, as pessoas só concedem, você nem consegue fazer a interação, jogar com as suas cartas, é isso, não tem como eu, né? Não tem como o que fazer, né? Enfim. Vai lá. Eu vou pagar 2 e vou Dois. estourar a pista. Boa. Dá um draw aqui. Caralho, esse deck aí, mané. Comprou uns 5 cartas por turno. Ó, como eu estourei a pista, marcador aqui. Como foi o segundo draw? Mais dois Marcador ali. marcadores aqui. Cara, são dois? São dois. Caralho. Não é que esse comandante aí machuca, tá? Sim. Ele só precisa de uma evasãozinha. Eu vou pagar 4 com Convoke aqui. Vou virar o comandante. E tô fazendo Benny Brex Zoologist. No início de cada end step, se eu criei um token esse turno, eu compro uma carta. Mano, esse deck, caralho, esse deck é muito bom, cara. Na moral, se eu tinha alguma dúvida sobre quão bom esse deck é, eu já acabei Essa é de. a carta mais cara que tá tendo no deck. Sério? Caralho. Tá R$ 54. Mano. Tá mais caro que a coma. Como ele entrou, eu crio uma pista por causa do Lones. E aí dessa vez eu vou só passar. Quer dizer, eu vou descer o terreno do turno que eu não desci. Vai só passar mesmo?
Vou descer o terreno do turno e vou passar. Na Endstep, eu, como eu criei a pista, eu vou dar um draw. Tá bom. Pode ir. Caralho, Black, terminou com 15 cartas na mão. Draw. Só com 5. Vou fazer o terreno do turno, um pântano. Cara, eu vou fazer o seguinte, eu vou começar subindo o Sorin. Vou causar 2 de dano a uma criatura ou o jogador e ganhar 2 de vida. Eu vou, cara, dar 2 de dano no seu bicho voador, Rodrigo. Beleza. É isso. Que ele Morreu. no momento é o que mais ameaça o meu Sorinzinho. Tá. E aí eu vou copiar o meu amigo Brunão, porque, né, deck de aristocrata tem que ter o quê? Os Ah, aristocratas, isso. não é? Reunião, reunião, é isso. Quatro, então deixa eu ver aqui, ó. Uma, três, quatro. Quatro manas. O Falkerath, nobre Falkerath, Falkerath Noble. Toda vez que outra criatura, que ele ou outra criatura que eu controlo morre, o jogador alvo perde um de vida, eu ganho de vida. E aí, como entrou uma criatura no campo de batalha sob meu controle, meu comandante me dá um de vida, eu volto a 38. Ah, eu tinha ganhado dois aqui também, então eu tô com 40. E é isso, tô passando. Na humildade! Na humildade! Com três cartas na mão. Beleza. Beleza, não me dá. Tá. Draw. Tá. Tô fazendo aqui um pântano. E aí, eu vou tentar fazer aqui o Corvoldinho. Meu Deus, cadê o Corvoldinho? Corvoldin não, né? Corvoldão. Corvoldão, né? Ih, carai, peraí que eu Eu, achei. se perdeu o comandante. Não, não Ah, passa droga. comandante. Perdeu o Cara. comandante, não pode fazer, irmão. É a regra clara. Essa aqui é uma alter, tá? A original tá aqui. Se vocês quiserem, eu pego ela só pra vocês marcar Não, tá aqui no. bonitona, pô. Porra, nem a alter tu conseguiu achar, imagina a original. Não, a original tá aqui, pô. Ai, E tá outra, fácil. também tem no próprio display table, né? E outra, não acredito. É, tem. Só pra. Mas. Não, é tranquilo. Tranquilo. É isso. Toda vez que ele entra em campo de batalha ou ataca, sacrifica outra permanente. Toda vez que sacrificou a permanente, você coloca o marcador Isso. mais um dele e dá um draw. Tô Pô, tô com sacrificando aqui inveja de essa. vocês aí, mano. Tô Planície. sacrificando aqui a montanha que eu usei. Bota dois É. marcadores e É dá um um bom draw. plano isso. Não, boto só um marcador Ah, é já um pra ver que. marcador. Corvold não é ganancioso, Não, ó. não. Ele é um E aí, tô dragão, dando cara. meu Óbvio que ele é draw. ganancioso. Pô, tá maluco? E aí, você tem algum bicho com voar aí, Rodrigo? Não mais. Não mais? Pô, eu vou retribuir aquela pancadinha que você me deu. Dois aí do novo. Beleza. Na humildade. Tranquilo. E tô passando. Vou ver se eu vou fazer alguma coisa no passe. Não, não vou trajetar no parda, não. Pronto? Ô Fernandinho, vou ser muito honesto contigo. Eu nem sei onde que vai ser distribuído aquele corvo de chinês lá, mano. Nem sei. Agora esse daqui ficou interessante. Ixi. Ixi. A última vez que o Emerson falou isso. E vai destruir algum terreno Vai meu, destruir alguma. não, não comprei strip mine ainda não. Fica tranquilo. Meu Deus, cara. Ah, não vai ser o terreno, vai ser o Corvold. Entendi. Não, também não. Olha, Calma, pô. eu ainda não comecei a montar essa menina aqui, porque essa daqui, cara, essa eu vou montar um deck mal carado. É porque assim, na verdade não é que eu vou montar um deck mal carado, é que eu tô na dúvida entre montar um deck de boas e um Era isso deck que eu bem tava mal falando. caráter, tá ligado? Eu tô muito na É isso que eu tava dúvida. falando. Um gabinete. Kefnet. Exatamente. 5-5 vai indestrutível, não pode atacar menos que o jogador bloqueador tenha 7 ou mais cartas na mão, não é isso? Exato. Ah, É não, a só uma menos que coisa. você tenha. Tu tem quantos Ah, agora?
Uma, duas, três, quatro, cinco. 5, mas você paga 4 draw card e pode voltar um land, né? A ideia dele aqui é outra coisa, Thiago, é outra coisa. É pra eu não tomar porrada do Kervold. Ah, tá. Porra, voar indestrutível é bom, hein? Voar indestrutível, eu tanco o Corvold de boaça. Entendeu? A menos que dê um atropelar e deixe o Kervold de tipo 10 barra 10, né? Aí fodeu. Aí não tem o que ser feito. Mas vai lá. Beleza. Desvirar aqui. Cara, cadê minha remoção, mané? Thiago, o Commander que eu queria montar é tão bom, mas é tão bom que ele é proibido. Vou dar o draw. Caralho. Leovold. Ah, nossa, moleque. Eu queria muito montar um Leovold, mas não era nem, tipo, porque... Não era nem pra montar um deck escroto. É Pô, é só muito porque... gostoso, cara. Ele é ilustrado pela Magali Villeneuve. Eu tenho um Corvold assinado. Eu tenho um Leovold assinado pela Magali Villeneuve. Meu Sim. sonho era montar um deck Caralho, mano. só com a arte dela, Esbane Leovold, Wizards. como comandante. Esbane Wizards. Eu até ia fazer um deckzinho de boa. Não, mas ele é muito filho da puta, moleque. Pô, não tem como. Ó, vou criar a pista do monstro aqui. Boa. Caralho, Quatro. moleque. E vou pagar. Vou pagar 5. Tô fazendo o reto da Ixi, psicose. esse aqui tu compra e... Aí, Emerson! Tranquilão. Vou pagar 2 pra estourar a pista. Vai comprar quantas cartas? Uma Uma. só, por enquanto. Uma, mas aí tem trigger pra caralho. Cada um perde um de vida, né? Isso. Aí aqui vai subir e aqui também. Boa. Caralho, velho. Seis. Pô, cara, essa É, mesa. Essa... como entrou criatura, vai. Vou criar outra pista. Pô, cara. Eu vou descer o terreno do turno, Torre do Relicário. Boa. Agora não tem limite de mão. Eu já não tinha. Eu já não vi por causa do comandante. Agora Eu só tô ele pode falando. ter Eu só tô cartas falando. infinitas 2 vezes. Duas vezes. Infinitos vezes dois. Eu só queria, sei lá, comprar alguma Esse coisa. Sourin Markov aí tá. Só digo uma Cara. coisa: se ele tiver mais 2 tudos, alguém vai ficar com 10 de vida de novo. E não vai ser o Emerson. Não, vai, Thiago, deixa eu com 10 de vida, caralho. Já pensou? O Emerson começa a apanhar todo mundo. Aí, tipo, ele vai a Emerson, toma essa moral aqui. Eu te fudi, mas agora eu vou te dar uma moral. Toma 10 de vida de novo. Que dúvida. Hã? Eu acho que eu vou só passar. Tá. E aí Sacou que a tem parte o legal? trigger No do boneco passe, aí, né? isso, eu dou um draw. Tá. E E a aí gente perde cada um um ponto. perde um de vida de Perde um. novo. Meu Deus, cara, velho. Acho que eu vou ter que te deixar com 10 de vida, Emerson. Só não tenho coisa, só não tenho Ó, tô com seis na mão, eu vou deixar agora no réptil aqui as cartas na mão, pra Ah, eu beleza, poder beleza. ver. Bora, me dá uma carta maneira aí. Opa, valeu, Loganil. Obrigadão pelo follow, seja very welcome. Very welcome. Ah, esse cara é bom. O ano aqui eu tô control. Ah, eu quero, cara, ele é bom, mas eu quero carta pra comprar carta. Ah, que saco. Tá falando da Mirem, a elfazinha que gera, mano, igual o número de elfos que tem no campo? Pedro. Que ele pergunta, Esse tava até perguntando. app reconhece proxy? Cara, isso aqui é um site, na verdade, ô Loganil. Isso aqui é o spelltable.com.br. Ele reconhece proxy se a proxy for, obviamente, com uma arte que exista no Magic. Por exemplo, o nosso amigo Diamat, ele tá com uma proxy do Corvold ali. Ele tem a carta original, mas ele tem uma arte alterada, tipo. Essa é a mesma do mesmo cara que fez a montanha? É, do mesmo Então. cara. E aí, obviamente, se eu clicar aqui, o Spelltable, que é o site, não vai reconhecer. Por quê? Porque ele não tem na database dele essa ilustração, entendeu? Mas todas as outras cartas que, né, enfim, tem a ilustração, deveria aparecer. Ai, cara, Bom, eu tô numa dúvida aqui. É porque assim,
Esse jogo tá esquisitando, mané. O Rodrigo aí que tá ficando embaçado aí. Mano, Que isso? o cara tá com Vou colocar. o deck pré-montado e moleque, tá. Mano. Tô só comprando carta por enquanto. Não, mas independente, tá com pré-montado, mas é o que tá com a mesa Ô, mais. Rodrigo, ó, só é pra te lembrar aí, tá? Mas, ó, você não esquece o trigger da Lones, não, hein? Toda vez que entrar outro bicho que não seja token, você faz pista, não é isso? Sim, eu Ué, fiz. mas eu. Ah, tu fez, né? Beleza. Não, só pra. Isso. Mano, esse pré-montado aí, cara, é um dos que eu tava mais curioso pra ver em ação. Tô muito feliz que o Rodrigo tá jogando com ele. É, eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou fazer um Vran. É, esse aqui, por exemplo, o Loga, isso aqui é uma arte alternativa, tá vendo? Só que é do próprio Magic. Então, olha lá, o Spell Table reconhece, tá vendo? O Vran, ele é uma criatura 2/2, Phyrexiana. Toda vez que uma ou mais outras criaturas que eu controlo morrem, cada oponente perde 2 de vida e eu ganho 2 de vida. Essa habilidade só triga uma vez por turno. E aí, como entrou bicho aqui na minha mesa, eu vou ganhar 1 de vida por causa da Elazil Kor, minha comandante. E eu paguei 2 aqui para esse menino entrar na mesa. E aí, continuo com 3 na mão. Cara, eu vou subir o Sorin, mano, e eu vou subir nesse teu bicho aí, Rodrigo, que te dá o draw no final do turno se você botou um token. Esse bicho aí, ele é Isso. meio. É. Mas Esse bicho aí possivelmente mata o Emerson na volta. Enfim, e não aí só ele, eu. o réptil também. O réptil não tem como destruir, eu só consigo causar 2 de dano. Eu tô suando, pô. Não, se eu pudesse eu mataria, eu juro. E aí eu, como eu ganhei mais 2 de vida, voltou a 41. E mano, tô passando. É isso que meu deck faz, tá ligado? E é isso que eu tô precisando, tipo assim, dar uma melhorada nele. Porque eu consigo botar um monte de. Um monte não, mas algumas coisas na mesa fica meio parado, mas não propõe o jogo, saca? Tem carta aqui que propõe, mas no momento é isso. Beleza. Preciso dar uma melhorada nesse deck. Tô fazendo aqui um Envolve Wilds e aí eu vou explorar ela. Tá? Oh, Corvold. Vai entregar o Corvold e aí eu tô Compro uma dando carta. draw. Boa. É E isso aí aqui, eu ó. vou Tá buscar faltando, ô terreno. Lorde. Tá faltando muito card draw nesse deck. Mas é foda, né? Que é preto e branco. Então. Salve, Cassião! Boa noite! Ô, Loga, a gente tá jogando com decks no Power Level 7, mais ou menos. São decks. Tirando o Rodrigo tá jogando com pré-montado do Morsca, tá? Que saiu nessa edição agora. Deck aparentemente prometeu muito e tá entregando o que prometeu. Já o meu deck, eu acho que o meu deck é um PL6, tá? Eu ainda tirei o combo que tinha nele. É, sim. É porque, Deu 30 de porra. dano numa jogada? É Não, PL6 eu da não outra te gente. dei 30 de dano. Eu te dei 10 de vida, é diferente. Sim. Mas o meu deck ele tem umas cartas individuais com power level muito alto, tá? Mas ele como um todo, como dá para ver aqui, ele é um deck que tá demorando pra funcionar, né? E acho que é a mesma coisa, por exemplo, o deck do Diamante, mesma coisa, cara. Ele até agora ele não propôs muito jogo, mas o comandante dele é muito forte, então ele por si só já é uma carta que bota medo, bota pressão no jogo. O Emerson ali é a mesma coisa, ele ainda não fez muita coisa, mas por exemplo, esse Skefnet é uma carta boa, né? Enfim, o ácido eslímico ali, ele fez a maldade quebrar terreno, enfim. É isso. Cara, tô passando. É isso. Ah, pelo teu passe, Tá. eu tô pagando uma mana aqui. Passou com 7 na mão? Fazendo um Sete na Mystical mão. Tutor. Tô místico. Ó, eu não vou botar o Black Market, né? Ah, não, Black Market é o quê mesmo? Black Market é o que compra, né? Arena Phyrexiana tem no deck, mano. É, Arena. Tem coisas que dá draw no deck, tá ligado? Mas tem que vir, né, também, né? Não adianta. Mas acho que eu preciso dar uma melhorada nele sim, nessa questão de draw. Bicho, enfim.
Ah, o Black Market. Porra, então, Black Market tava caro, né? Agora deu uma diminuída. Eu acho que ele veio reprintado no deck de vampiros ano passado, não foi isso? Eu acho. Esse deck de vampiros, inclusive, é um deck que eu poderia pegar como base para montar esse meu Aristocratas. Eu tinha esquecido desse pequeno detalhe. Eu podia ter pego o deck de vampiros para dar uma. Tu mostrou que tu pegou? Nem vi. Eu mostrei. Não, foi mal, Bicho tava. if. Ah, Beast Wyvern, boa. Emoçãozinha pra ser pro 3G, né? Com certeza. Uma, duas, três. Eu tô fazendo o Bicho if destruindo o. Dá dano ali, o. Esqueço o nome dele. Réptil da Psicose. É, tiozinho. É. Oh, aí foi triste, hein? Era isso ou ele morria no seu turno, né, cara? Thiago já me deu 30 de dano. Você quer acabar de me matar? Porra, pelo menos paga uma coca, né? Não, e ele ainda te deu Mas, uma besta 3-3 assim, aí, pô. o pior é que tinha chance mesmo. Eu sei disso aí. Eu sei disso. Não, Duas Black vezes igual Market é bicho muito triste. absurdo. Black Market é muito absurdo. Vai. Mas é Black Só Market mesmo o pegar nome dessa carta? Não bichinho. é Black É uma Market besta 3-3, Connection, né? não é? Conexões no mercado negro? É, isso mesmo. É, né? Por isso que eu confundi, pô. Cadê a Pô, besta bo de mana? boa, mano. Acho que eu vou botar um Black Marketzinho nesse deck, né? É porque, pô, aquele deckzinho de vampiro Ah, é muito pera aí. maneiro, né? Rapidão, é o bichinho que morreu aí dele é triga aqui o Falcon Wrath, porque Triga? é. Triga, então todo mundo vai. E vai trigar o seu também, porque são criaturas que a gente não controla. Ele não olha para isso. Ele olha Ah, é para qualquer criatura que morre. verdade. Ah, tem isso, O hein? meu que olha Já pro que aconteceu mais controla vezes, é então. esses dois aqui, é o que olha pro que controla. Esses dois É. tem que ser que eu controlo. O Falcon Wrath não, é verdade. Falcon Wrath. Os dois. Tem dois Ah, só que triggers aí do Falcon Wrath. eu já tirei os dois aqui. Eu tava com 8, foi pra 6. Não, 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 não. Não, mas é É um jogador jogador alvo. alvo. É, eu vou dar alvo Ah. no Rodrigo que tem mais vida. Beleza. Ah, então tá bom. Dá alvo no Rodrigo. Então, O beleza. Rodrigo perdeu dois, então. Tirei. Ganhou, Thiagão. Ó. Eu achei que era pra todo mundo. Se salvou nessa, Emerson. Ah, vou desvirar aqui. Vou criar a pista. Draw do turno. Boa. Tô fazendo um terreno. Entra em peça controlar dois ou mais lands básicos. Eu Boa. controlo. Eu vou pagar. Vou pagar 3. Vou pagar aqui. E vou fazer um Cisto Urtigueiro. Nossa. Entra no Cara! Não, tem campo. uma escata que tu pensa assim, pô, carta meio nada a ver, né? É, ele ganha mais um pra cada artefato e encantamento. O maluco tem 5, 6, 7 7 coisinhas. artefatos. Ô, Filipão, vou responder tua mensagem já já, assim que passar pro meu turno, tá? Se eu sobreviver. Se eu... Caralho, irmão. É, eu vou pagar. Deixa eu ver aqui se eu só tô fazendo isso certo. Caralho, irmão. É isso mesmo. Eu vou pagar um. E tô fazendo. Touch Monitor. Monitor de pensamentos. Tem afinidade por artefatos, eu controlo 7. Controla um Então, tô milhão. pagando só uma azul pra fazer ele. Quando ele entra, eu Nossa! controlo duas O cartas. Emerson ia morrer muito esse turno, moleque. Então, vou dar dois draws aqui. Imaginei isso. Moleque, o cara Vai que. trigar. Sério, o cara que construiu esse deck é um maníaco. Ele é um maníaco, o cara. Eu ia falar Rioter. O Wizardor. O Wizardor que construiu esse deck é maníaco, velho. Sim. Tá, Nossa, deixa tô eu doido pra ver jogar com esse deck aqui. agora. Puta merda. Eu vou pagar três. Três aqui. Pode ser. E tô fazendo um encantamento. Ixi. Armed with Proof.
Quando ele entra, eu investigo duas vezes, que vai para 7. E as pistas que eu controlo são equipamentos, além dos seus outros tipos. Tem par 2 e dá mais 2, mais 0. Ok. Tá E bom. 7, lasqueira. 8, 9, 10. Vou pegar esse dadinho aqui. Daqui a pouco eu procuro outro. 1, 2, 10, isso mesmo. Teu comandante, ele tá 10 10, barra 11. 11, ok. Isso. Tem passagem do ladino nesse deck? Acho que não. Mancada ter também no Thiago. O cara fez tudo bonitinho, Não pô. tem, mas tem outra que deixa o comandante imbloqueável. Nossa senhora, ok. É uma criatura. Moleque, que jogo Eu esquisito. vou. Tá vendo? Tô te Que jogo falando. esquisito! Eu comecei a ficar. Na real, comecei a ficar até com remorso de ter tirado o teu Highmarket depois disso. Falei. Tava de boa jogando aqui na Broderagem com os amigos. Eu tô indo pra bater nesse Sorin. Vixe! Tu vai matar o Deixa eu pensar. Emerson sem querer se tu bater no meu Sorin. Acontece, né? Vai. Às vezes acontece. Eu vou bater com a besta 3-3 e o Tireless Tracker, que tá 5. Não, 6-5. É toda vez que outra criatura morre, Thiago, ou uma permanente? Não, aqui ó, esse aqui é toda vez que uma criatura morre, Trigo Falkenwrath. O Vran e o Elas é toda vez que Criatura. outra criatura que eu controlo morre. Aí E o Sorin é criatura? Hã? Não. Sorin é criatura? Não. Ah, esse aqui particularmente não. Então. Bom, deixa eu ficar quieto, vai. Segue o olho por enquanto. Não entendi não, mas vou seguir o rolê. Tá, você bateu os dois bichos do Sorin? Isso. Ai, cara. Tá. Eu vou defender o Tireless Tracker na Elas e o Core, que tem Death Touch. E vou Beleza. defender o 3-3 no Vran. Beleza. E aí, teremos triggers. Sim. Resolve o combate? Resolve o combate. Tá, aí Peraí, ela. peraí, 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 Vai, peraí, peraí. jogador! Joga! Duas manas, nevas constantes. E uma criatura causa dano de combate. Nossa! Não. Tá, então ninguém morreu. O Não. Emerson tá vivo. Eu acho que tu não morreria, tá aí. Quer dizer, putz. É. Morria. Eu morria. Não, tu ia perder 3 de vida só, mano. Não ia? Acho que não. Ela Era dela 3, era também. 3. Era 3. Eu, obrigatoriamente seriam 3. E aí teria mais 1, 2, 3 triggers do Falkenwrath meu e 3 do Diamante. Aí, obviamente, a gente não seria tão maldoso de fazer isso em você, né? Jamais. O Bruno, moleque, eu tô sentindo que o Bruno, moleque, ele vai se vingar na hora certa, tá ligado? Tô de boa, velho. Eu não cultivo ódio assim, não, gente. Tranquilo, deixa o jogo rolar aí. Que você Cara, também mas. tá. Pode falar, É pode falar. isso. Não, Não, eu ia dessa. falar que toda vez que eu jogo com Corvus, mano, é umas partidas muito esquisitas. As últimas É, que eu joguei amigo. também tava. Velho. A gente, o Fernandinho tá no chat, ele não vai me deixar mentir. Cara, Korvold, Zur, cara, eu desmontei o meu deck de Zur, mano. Eu desmontei. Tem uns comandantes, cara, que não adianta. A galera simplesmente odeia. Você pode falar, ah, não tem combo, ah, não sei o quê. Cara, é triste, assim, é muito difícil jogar, muito difícil jogar. A galera é muito preconceituosa, mano. É, não, mas eu tô falando também porque o impasse, né, que tá no jogo, tipo, da última vez foi desse jeito, parecia uma partida de xadrez e tal, Pô, não mas não, dava mas isso pra. é maneiro, pô. Tu fica assim, Não, carai, agora. é maneiro. Controle da ansiedade também. Encontrou. Dessa vez eu esqueci dos triggers da Lones. Não, mas já entrou. Ah, não. O Foi. coisa entrou, né? É que entrou a besta, mas era Tolkien. Tolkien não coisa, né?
É, tô aqui no coisa. Só esse aqui, ó. Ok. É, bom. Mas é isso, tô passando. É, ô Thiago, isso é tão verdade que você acabou de falar que eu queria montar um time na Trasios de cavaleiros. Eu desisti da ideia de montar. Não adianta. Não adianta, eu entrar e sentar, time na Trasios, combina, vou matar. Cavaleiro, velho, não, Next, vou matar. aí, isso aqui é legal. Esse cara aqui é legal. Cara, eu vou fazer o seguinte. Rodrigão, Ixi, você tentou já matar o tô Sorin. mudando. Já tô mudando. Você tentou matar o Sorin, né? Pô, vacilo isso aí. Fica com 10 de vida aí, na moral. Caralho, velho. Eu tô vendo o Sorin do Thiago zerado. Pô, 10 de todo mundo. Já 60 de vida que ele leva embora agora. Ai, caralho, Eu ia falar, eu só pelo rolê de. Se eu conseguisse deixar o Diamante com 10 de vida também, a última ativação do Sorinha dá em mim, mas não dá, é só o oponente. Aí quebra. todo mundo ficar com 10 de vida? Oi? Pra todo mundo ficar com 10 de vida? É, e aí o bagulho fica doido. Mas eu não posso, porque, tipo, eu não consigo dar em mim mesmo, tá ligado? Mano, eu tô na dúvida se eu me protejo. Ah, o Sorin já fez o trabalho dele, né? Porra, tirou 60 de vida. Mas eu acho que eu vou. Jogou muito. Acho que eu vou fazer. Pô, eu podia fazer maldade, mas eu não vou, mano. Eu vou fazer. Vou jogar na moralzinha. Quer ver? Deixa eu só ler, porque Magic é foda, né? É, Tá. ler a carta potencializa a carta. Potencializa, né? Deixa eu só Ou responder o. piora. Ó, Às deixa eu só vezes, responder o piora. Felipe aqui, ele perguntou assim, ó. O que você pensa sobre comandante de CMC maior do que 4 que não possuem formas alternativas de conjurar ou de reduzir o custo? Acha válido usar como comandante? Acho que só vale a pena se der que tiver acesso ao verde, pois é a cor mais efetiva para não ligar para custo. Mas mesmo assim não usaria comandante de custo CMC 4 ou mais. Cara, assim, honestamente, se você tá falando de uma questão casual. Pra mim não faz o menor sentido, cara. Ó, simplesmente tem um cara aqui que eu joguei ontem, tá ligado? Que, porra, enfim, muda todo esse pensamento. Que, obviamente, eu não vou conseguir achar o cara aqui agora. Mas eu tô falando do Sauron, tá? É óbvio que eu Sauron. mudei o meu comandante. Eu tô jogando com esse outro Sauron aqui que custa 6. E não tem verde no deck. Mas o Sauron, comandante desse deck pré-montado, que é a base desse meu deck que eu montei, mano, o bicho custa, sei lá, 9 de mana. Olha. Tá ligado? E, mano, o deck é muito bom. É muito bom. Então, assim, a questão é: qual que é o objetivo? O quão importante? Se o seu comandante custa 9, você conjurar ele uma vez, e essa uma vez que você conjurar ele, você. Ou vai ganhar o jogo, ou vai se colocar numa posição muito boa para ganhar o jogo. Mano, foda-se que o comandante custa 9, tá ligado? Tudo depende do objetivo, mano, do deck. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou pagar. Outro grande exemplo é o Nive, né? Nive É Mizzet. um Nive que custa Custa 6, é seis. 3. E não é 6 tipo qualquer, né? É 3 É. azuis e 3 vermelhas. Mano, se você faz o Nive com proteção para ele, ou se ninguém tira ele da mesa quando ele entra, mano. Acabou, tá ligado? Outra coisa é tipo Ezi, que é seis land, eu tô com cinco só. Sim. Não, mas aí você deu uma zicada, né? Ó, Talvez que não tenha Ezi eu nisso. vou fazer 6 manas e vou fazer uma Eternal Wanderer. Só que eu não vou zaralhar o jogo, não vou dar o menos 4 dela. Eu vou dar o zero. Eu vou criar um Samurai 2-2 com golpe duplo. Mas, Thiago, se você desse menos 4, eu morria. Eu acho que se eu Ou desse eu menos vivo 4, pra. você e o Rodrigo morreriam. Por isso que eu falei que eu não Então. vou zaralhar. Não, pô, eu quero Aí meu. ficaria você e o Corvode sozinho. E o Corvode comia sua bunda depois. Por que que você acha que eu não vou dar o menos 4 dela? Porque eu sou burro. É, vou fazer um soldadinho com golpe duplo e tô passando. É isso. Deixa eu procurar aqui o token de soldado golpe Mas duplo. isso é só Ah, detalhe, pô. peraí. Que isso? O passe, Thiagão. Eita porra, fala. Eu vou pagar dois aqui e eu tô dando um Mirror Triunfo no seu Wanderer. No meu E quê? no seu Planeswalker aí que você fez agora, Ah, Mirror Triunfo. na Wanderer. Isso. E aí vou pagar três de vida aqui como custo adicional do Mirror Triunfo. Peraí, deixa eu ver essa carta aí que deixa eu ver. É a cartinha nova de Xalan, Ela é essa de arma passada. Xalá.
Não, é que a arte dela é bonitinha, cara. Olha só. É, maneiríssima. É o Vito tomando uma enfincada no meio da barriga? Ou não? É um bicho dando uma lançada neles na barriga. O Vito indo É, de show. comes e bebes. Boa. Caraca, mano, não tem um Um mano monte esse daí, dois não é? aqui. E Hã? aí. Não é o Caparrote, não? Parece o Caparrote. Aí, irmão, aí tu já tá inventando o nome. Não, não, tem uma carta chamada Caparrote mesmo. Tô zoando, tô zoando. E aí, Antep? Draw. Vou botar um iodinha, mano. É isso. Fazer uma lane de Um base iodinha e uma 2-2, golpe moeda. duplo, hein? Pô, tá vendo? Tu é humilde, joga na moral. Os caras vão lá e matam seu Planeswalker. Mano, vou fazer É. aqui um elfinho de lá no ar. Mais Ué, tarde, foi demais. porque mais tarde, É o famoso Sol Ring turno 5. né? É, antes tarde do que mais Só tarde. que eu prefiro um elfo de lá no ar do que um Sol Ring no turno 5, sabia? Hã? Eu prefiro um elfo de lá no ar do que um Sol Ring no turno 5. Ah, depende. Não, Depende. Thiago. Sol Ring não bloqueia. Elfo de lá no ar bloqueia. É, mas se você, sei lá, tiver precisando de um artefato, tiver precisando de duas manas ao invés de uma, sei lá. Tomou a global. Cara, Thiago tem voar, né, Thiago? Tenho. Ó, é que eu penso que se o deck é montado em volta do comandante, Cara. quanto mais difícil for para castelo, pior fica. Por exemplo, o próprio Nive morrendo já fica 8 manas. Pra deck azul é basicamente conjurar ele e ficar tapado para counterar. É, por isso eu prefiro comandante custo baixo, mas é acessível. Pô, mas aí, né, cara, se você. Normalmente você não casta o meu Nive com É, 6, se né, Thiago? Você você. casta Se, com 8. exato, se você tá com. Se você tá com. Cara. É foda, tipo, mano, é o objetivo. O que que você quer com o seu deck? É isso, mano, tipo, não tem muito o que falar, tá ligado? O meu deck tem um bi. Ó, aqui, o meu deck tem um bicho de custo 2. E ele não morreu nenhuma vez até agora, tá ligado? Então, tipo, entre aspas, eu não precisei recastá-lo nenhuma vez. E eu, por exemplo, se tivesse um comandante de custo 6, eu já teria feito ele aqui também. Se fosse um comandante de alto impacto na mesa, mano, talvez teria mexido mais nessa mesa do que Elas e o Cork, que até agora não fez Pode ir, absolutamente Emerson. nada. Tô passando, pode ir, Emerson. Caralho, o Brunão tá só no. Como é que tá ali, né? Só no controlas. Comprou uma Pô, carta. tem que ser, né, velho? Bom. Então vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco manas. Eu tô fazendo Primal Comante. Ganhamos um set de vida duas vezes. Caralho, tem isso? Pode. Tem. Eu vi o Gather. Acabei de ver o Gather. Um, dois, três, quatro. Ah, tá. Você pode escolher mais de um modo mais uma vez, né? É falar escolhe dois, só escolhe dois. E aí eu tava olhando no Gather, não tem nada que fala que eu tenho que escolher módulos diferentes. Se você quiser até confirmar, pode até confirmar, Tiago. Não, Mas é só isso. eu acho que, por exemplo. Ah, não, pera. Se bem que. Se bem que não. Caralho, Crypt Command, não é isso? Caralho, não sei Mal escrever. comando. Não, Mal comando. eu quero pegar o outro comando, que é o comando críptico. Porque eu não sei se. Acho que o Crypt Command tem uma. Modo cripto tem uma errata ali, eu acho. Então, eu acho que não dá para escolher o mesmo modo duas vezes, tá ligado? Porque pensa comigo. Concordo, concordo. Por que que eu falei que eu ia procurar o Crypt Commando? Porque eu sabia que o Crypt Commando tem versão mais atual. Eu abri, por exemplo, uma versão aqui que é de Modern Masters, se eu não me engano, que é mais recente do que Lorwyn. Ele diz: escolha duas. O Crypt Commando e o Primal Commando, ele é igual, por exemplo, o Comando Austero também. Austere Command. E. É que no Porra. Gather lá dele não fala nada. Se caso Mano. for necessário, eu troco. Vocês podem abrir o Gather dele. Eu O acho. Gather dele Então, não é fala nada. porque quando você pode escolher mais uma vez o mesmo modo, ele Na fala, carta ele fala. especifica na carta. Tipo, Isso. escolha dois. Você pode escolher o mesmo modo mais de uma vez, tá ligado? A carta especifica. Tipo. Eu tenho uma carta Mystic aqui, Thiago. Confluência.
Tá ligado? Isso, ela mesma, ela tem. Mystic Ó, Confluence. tem essa aqui Ah lá, também. essa é flamejante. Ó, escolha três, você pode escolher o mesmo modo mais de uma vez, entendeu? Oh, não, tranquilo, tranquilo. Por Esse, isso que então, você eu ganha fiz. 7 vida, ou coloca permanente não criatura no topo do dono, ou o jogador alvo embaralha seu cemitério no seu grimório, ou você procura Escolhi por uma uma criatura, revela e coloca na sua mão tutora e uma depois criatura. embaralha. Pô, tá doido se pudesse escolher mais de um, velho. O cara ia tutorar duas criaturas pro. Não, é porque o É Gathering roubado. ele ainda fala. O ca... Ô, Diego, o cara Gathering ele ainda acabou fala. de falar que no Gathering não vem especificando, tá ligado? Não vem Eu dizendo. vi, por isso que eu fiz isso. É, Por isso que eu então. tô até discutindo. E tô Sim, de boa sim. em tirar a vida. Já tirei a vida e tal, porque no Gathering não especifica. É, então. E aqui tá só a escolha 2. Então, por lógica, eu vou buscar uma criatura, tá, gente? Beleza. Desculpa aí de Beleza. qualquer coisa, caso, pô, Nada, não é um mano. misplay. Ah, De boa. tranquilo, tranquilo. Mas mano, mesão serve pra isso também, mano. Pra tipo. Pô, pra coisar as cartas, as dúvidas. Mano, às vezes eu leio duas, três vezes a mesma carta e, mano, ainda acho que o bagulho é meio confuso, tá ligado? Ó, é por isso que eu falo, esse é um caso que quando lê de novo, a carta piora, tá vendo? É raro, mas acontece muito, né? É. Literalmente. Eu tô buscando uma criatura. Que criatura? Não. O pré-con do Caust do novo, eu joguei pesquisando a todo momento o que cada coisa fazia. Tem Caralho, 30 mil sério? Ih, não, cartas diferentes. tem que pesquisar. Eu vou buscar um Behemoth perene. Boa. Pode jogar terreno cemitério, né? Yes, sir. Boa. Never. Vai passar? O que que é um never? Ah, sim. Vou pagar dois e vou estourar uma pista aqui pra dar um draw. Boa. E aí, mano, só pra terminar aqui a discussão que o Felipe lançou, a discussão boa no chat, né? Ele falou, por exemplo, deram o exemplo da Imote, né? Que custa 5, se eu não me engano, e tem a questão da cascata. E aí ele falou, claro que o que eu tô falando não se aplica 100% dos comandantes. A Imote é um exemplo, válido porque são duas mágicas. E aí é isso, mano, é exatamente isso que você tá falando. Se você tem um comandante que custa 35 mana, quando você conjura ele você ganha o um jogo, aí você tem que pensar, pô, talvez valha a pena, tá ligado? Jogar um comandante que custa muito mais, que eu vou castar ele uma vez só no jogo, ou duas no máximo. Só que uma ou duas vezes que eu conjurar ele, eu vou ganhar o jogo. Ou eu vou me botar numa posição muito boa para jogar, para ganhar o jogo. Eu acho que sim. Você, como você bem falou, que você gosta do Magic por questão do deck building. Mano, a partir do momento que você se limita com o pensamento de que, eu não vou botar nenhum comandante com custo 4 ou mais, você acabou de matar, cara. Eu posso estar exagerando, tá? Mas você acabou de matar 50% das possibilidades de deck build que você tem na sua vida. Então, tipo assim, é a mesma coisa falar, porra, eu gosto muito, tá ligado, de dirigir carros esportivos. Só que eu não gosto de dirigir carros que custam mais de 20 mil reais. Beleza, você nunca vai dirigir nenhum carro esportivo. Tá ligado? Tipo, é uma comparação meio esdrúxula, idiota, mas enfim. É isso, mano. Se você gosta de deck build, justamente o fato de você se colocar um desafio onde, porra, como que eu vou montar um deck de Niv-Mizzet que eu consigo conjurar o cara e, mano, ter a vantagem. Mesmo que ele morra antes de voltar para mim, ainda assim eu consegui ter muita vantagem nele, tá ligado? No cast, enfim. Entre outros caras que custam mais do que 4, saca? É isso. O amigo Show de bola. Brunão fez o seu Corvold ali de custo 5 e o bicho tá ali na mesa até agora, tá ligado? Tá ali, bonitão, e é isso, mano. Ó, desvirei manutenção, vou criar a pista. É um detetive. Vou dar o draw do turno. É, ele dava pistas. E temos um Sherlock Holmes aqui. Sherlock Holmes. Ah, vamos Caralho, rampar minha um Eternal pouquinho. Wonder e foi pro caralho, mano. Que destreza. Eu vou pagar 2. E tô fazendo On the Trail. Eita porra. Toda vez que eu comprar a segunda carta, eu posso colocar um terreno da mão no campo de batalha virado. Ok. Caraca.
Marcador, compra carta, aí compra carta, bota Moleque, o marcador. deck é muito absurdo de sinérgico. Eu tô esperando ele comprar uma carta. Eu tô esperando ele jogar uma carta que eu falo, essa carta é meio merda, hein? Tá ligado? Tipo, tudo que ele jogou até agora, tipo, tem sinergia com a porra Tem do uma deck. outra que é mais ou menos, mas o deck é muito bom. Tá. Mano, não é Deixa possível, eu esse pensar um deck pouquinho. veio assim, não teve nada novo, Nada de nada, mudança, nada. nada, nada. Tá Impossível. todo original. Isso porque ainda não entrou Coma, não entrou Shulane. Eu devia ter vindo com o Hackball, Rodrigo, com aquela partida que a gente jogou. Dúvida. Se ele tem a coma, ele vai trazer as bebidas também? É o quê? Nossa, essa O foi boa. comes e bebes, é isso? Irmão, se ele botar a coma na mesa aí, se ele botar a cobra na mesa aí, irmão, ele virou definitivamente o alvo. É mais ou menos isso. Ó, Moleque. eu vou fazer um. Vou fazer isso. Quem que na teoria tem permanente mais interessante? Deixa eu pensar. Lá vem ele querer roubar o bagulho dos outros. Eu tenho um Vermont, Sorin, né? eu tenho um Sorin. Tô pensando em virar um Lones. Virar? Pra É que ele sacrificar pega, né? bestas. Eita, pera aí, esqueci o que o Lones faz, mano. É controle, não. Calma aí. Caralho, vamos pra o table, porra. Lones, sacrifica X Clues ou prende a vela top XK do seu Grimório. Você pode colocar um non-land permanente entre elas no campeonato azul. Mas aí é meio que um. É, não, é arriscado. É É meio que mancadinha no porra. spell table isso aí, hein? Hein? É meio mancadinha no spell tables aí, né? Tem que revelar as cartas? Ou Ah, só toma? não. Não, ele revela mesmo. É de boa, revela pra todo mundo, tá ligado? E aí escolhe uma e bota. Uma É, o um. oponente revela. Independente de ele, E revela não é normalmente. da mão, é do topo do Grimório, não é? Isso, do topo do Grimório. Ah, então é de boa. Momentos de tesão, de tensão. Opa, opa, voltamos. Eu vou fazer isso sim. Eu vou virar o Lones. Eu vou sacrificar as 7 pistas. Coroi. Como eu sacrifico as 7 pistas, eu vou colocar 7 marcadores Caralho, aham. aqui. Justo. Esse dadinho dá pra ver. Ah, Vai pra teu 10. germe aí vai ficar com 3 agora, né? Sim. Ai, cadê o 10? Vou Haja parar as dado, hein? sete pistas. Acho É. que caiu no 9 ali, Caiu pro 8. Aí, 10. E eu vou. Eu vou agora. escolher o Emerson, que eu acho que tem uns bichão aí que pode ser interessante. Então Tá ele vai boa. revelar 7 e aí você escolhe uma Isso. permanente que custa 7 ou menos e coloca na sua mesa. Isso. Caralho, que isso? 2. Rachar. 3, 4, Caralho, 5, só carta mau caráter. 6, 7. Nossa, Senhora, só peraí. carta de canalha. Tá, é só permanente, não Só terreno. permanente. Exato. É. Só tem abundância e Só Sakura. tem duas, né? Abundância e Sakura. Isso. Deixa eu ver aqui. O resto Abundância. vai pro cemitério? Não, acho que é Não, pro fundo. você vai pro fundo, embaralho vai pro fundo. Olga, nem pra me dar terreno, hein? Eu Maldade. pego uma só. A de trás é qual? Abundância. Abundância. No, quando você for comprar uma carta. Abundância, acho que é isso. Que É, abundância, meu uma... irmão. Se você fosse comprar uma carta, você escolhe terreno ou não terreno. E aí você revela a carta do topo até revelar o tipo de carta escolhida. E aí coloca na sua mão e o resto revelado no fundo em qualquer ordem. Pode ser interessante. Porra, no deck de pista que compra pra caralho, pode ser muito interessante, mano. Eu vou pegar ela aí. Eu vou colocar uma fichinha de cópia só pra mostrar que é ela. Deixar aqui. E aí ela fica com você e a outra vai pro fundo, né? Isso. Só pra saber, né? Brigueiro. Aí. Abundância, meu irmão. Eu vou.
Eu vou. 1, 2, 3, 4, 5. Don't device. Don't device. 7. Tá. Eu vou pagar 3. E vou fazer um follow the Boris em Gravestorm. É, eu investi o Gravestorm para cada Agora entendi permanente a que foi maldade. Agora. pro cemitério, tá até aqui ainda. Caralho, o maluco Eu sacrificou confio. 7 pistas e vai fazer 7 pistas, é isso? Eu vou fazer 8, porque tem a dele também. Nossa, nossa, moleque, tu é, porra. Caralho! E eu aqui, pô, nada a ver, pô. O cara vai roletar ali pro RNG, pô, perder as fichas, o bicho lá vai diminuir. Mano, o Não é maluco só. bobe, não é bobo não, Não é Thiago. bobo, Claro. não. Cara, não tem mais bobo no Magic. Não, nem Acabou o bobo no ainda bem. Magic. É, eu vou pagar 2 e vou estourar uma pista. O Diego mandou uma ali no chat que acho que é importante, tá? O trigger do segundo draw do turno não rola mais porque você, se você usar abundância, ela não compra, ela É bota na sua substituição. mão a carta. Calma aí, não importa. Ah, É tá. MEI e o MEI. Você pode escolher comprar ou não. Lê a Justo, abundância direitinho, que justo, justo. é o Boa, MEI. e o MEI. Então é e o MEI. Se Tá, você quiser, você pode verdade. só comprar sem Então, fazer o efeito da abundância e aí nesse sim momento triga. eu não vou fazer efeito da abundância. Beleza. Exatamente. É o tchan. Tchan! Eu vou dar só o draw aqui e estourar a pista. Porque se fosse obrigado a comprar, Thiago, eu perdi por deck over. Caralho, sério? E você compra Não, só a você segunda pode carta, você pode escolher. botar um terreno virado por causa do On the Isso. Trail. Eu vou subir aqui porque eu estourei a pista. Eu vou subir aqui porque eu comprei a segunda. E eu vou pôr o terreno virado. Esse terreno que dá scry. Boa. Pode ficar no topo. Scry. Eu vou descer o terreno do turno. Que não tinha descido. Oh, tu perdeu 2 triggers aí do Tireless Tracker. Toda vez que entra o terreno, você investiga. Ah, verdade. Perdeu 2 triggers de trigo tristes. Dois tri Então, três deixa eu triggers pôr de aqui. trigger o investigador de segredos, de Tá mistério. 10. Então aqui tá Três 10, triggers do Tireless Tracker. aqui tá Caralho, moleque! Fala rápido aí isso. Três triggers do Tireless Tracker. Isso aí. Então, eu vou para Tinha que ter combate. vindo com a saga também, Diego. Saga de Urs, uma porrada de coisa aí. Tinha que ter vindo junto com isso Aí, aí. duvido tu bater no Tiamat, no Diamante. Tudo. Bate tudo no Eu vou Diamante. bater e eu tô pensando em bater tudo mesmo. Cara. Eu Já tá vou. para pro carnaval já, né? Pô, 10 de vida, um monte de bicho na mesa. Ó, eu vou bater com o voar no Planeswalker, no Sorin Markov. Que isso, cara? E eu vou O time é bater. commander onde quem assim pode clicar na board para ler as Tem cartas. Death Touch aí não, né? Diamante não tem não. Eu tenho É, Death não. Touch. É. Tu Tá, eu vou bateu bater 2-2? 2-2. Mais dois voar. Ixi. Que isso, irmão? Eu vou bater com. Ó. É, eu vou bater com os três. Se eu te falar, Thiago, que o Hércules tem um ponto que é até simples de fazer, é só o Wizard dedicar um tempinho de tempo, você sabe que tem como fazer o modo. O Spell Table tem um modo espectador, não é? Não, mas o Tem. Spell Table tem modo espectador. Tá Sim, meio mas bugado, mas aí tem. é só habilitar para poder clicar e ver as cartas. Ah, mas aí é meio foda, né? É porque assim, eu entendo o que o Hércules tá falando. Pra quem tá assistindo no YouTube, o Hércules falou: seria foda se tivesse uma plataforma de streaming de Commander. Quem tá assistindo pudesse clicar nas cartas. Então, por exemplo, vamos supor, tô passando na Twitch agora, ele tá assistindo de casa, ele clica ali na tela e vê qual a carta. Isso não precisa de uma plataforma para isso, que precisa seria um overlay, um plugin. Aí sim, porque, por exemplo, existe plugin do Arena, que se você estiver assistindo um jogo do Arena na Twitch, você consegue clicar na carta e o plugin te fala qual que é.
Aí a questão é, e eu não posso dizer nem que não existe, porque talvez até exista, mas eu particularmente não sei, porque assim, já é difícil pra eu clicar e o Sprout ter bom reconhecer, tá ligado? Tem jogos que, cara, ele não reconhece nada. Imagina pra um plugin da Twitch, saca? Mas enfim, seria incrível se tivesse, né? Tá, tô batendo com os três aqui. Tá dando Valeu. 39. Caralho, tô batendo com os três, tá dando 39. Tem atropelar esses bichos aí? Não. Não, tem só Tem é não. muita, muito ataque e muita defesa. Sendo 12 de comandante. Ó o outro, mano, meteu que tem que focar o stream, nada a ver. Não, o streamer tem death touch, pô. Algum voa, ô Rodrigo? Não, não você não. O que voa é o 2-2 tá indo no Eu tô Doutor e tomando. Markov. Por enquanto, o Markov tá indo de berço, já fez o trabalho dele. Cara, eu vou bloquear com essas três aqui então, cada um. Beleza? Beleza. E aí vai ter três triggers aqui do meu Três Common pratos Hawk de. e mais Seis, na três do verdade. Thiago. E do Thiago também. E Mais mais do Thiago. três do Vai ter Thiago. seis Calma, gente. pratos de trigger para três Vocês estão triggers tristes. ansiosos. E aí os três vai em tu, Rodrigão. Beleza. E eu tô ganhando três de vida aqui. Que isso, tadinho do Rodrigo? Eu tô dando os três em tu, ô Diamante. Os meus três. E aí eu tô passando com quatro na mão. Quatro na mão e um sonho, é isso? E um sonho. Eita porra, Ô, moleque, a minha cadeira que eu gente, tô. eu vou buscar um trem pra comer aqui, já volto aí. Falou. Caralho, irmão, tu vai comer um trem? Pode dizer, Thiago. Já voltei. Quando ele voltar, ele morreu, tá ligado? Eu vou dar um string aqui, dá tudo dando nele, é isso. É. Draw, ok. Cara. Torre do comandando, comando. É, vou pagar 3 aqui e vou fazer o Denethor, Ruling Steward. Essa carta é bem bacana nesse deck. É o carinha de Senhor dos Anéis. Ele é um. Porra, o Spell Table tá de brincadeira comigo, Esse né? Peltevo pegou uma montanha aqui. Aqui também. Ele é um 2/4. No começo da minha end step, se uma criatura morreu sobre meu controle esse turno, eu crio um humano 1/1. Eu posso pagar 2 e sacrificar outra criatura. Cada oponente perde um de vida, eu ganho um de vida. Pô, Spell Table. Pô, botou. Caralho, botou o Papa Francisco, não. Como é que é o nome daquele que morreu? João de Deus. Caralho. O meu pegou esse Paulo também. Na João. terceira ele pegou certo. Hasdur de Abbot, moleque. É o Papa, moleque. Não é? Parece João Paulo? João Paulo II? Caralho. Denethor. Ruling Steward. Tá na tela aí. Tá. Como ele entrou, eu vou ganhar um de vida aqui. Vou a 46. E aí, eu vou pagar 2 aqui. E vou ativar a habilidade dele. Sacrificar uma outra criatura. Eu vou sacrificar esse token da Eternal Wanderer. E aí vai ter um, dois, três triggers. Cada oponente vai perder um de vida por cada Elas e o Core. E cada oponente vai perder dois de vida e eu vou ganhar dois de vida por causa do Vran. Então cada oponente vai perder três de vida. Não, minto. E tem esse cara não, também, né? Sacrifica para cada oponente perder um de vida, eu ganho um. Então vai ser um, dois, três, quatro de vida cada oponente perde. E Pronto. eu vou ganhar um, dois, três. Eu vou ganhar três. Um, dois, três. E aí aqui eu tenho um trigger de um oponente perde um de vida, eu ganho de vida. Eu vou dar no Diamante, que tem mais Quanto é de vida. dano? Do Falkenrath. E aí eu vou para minha end step. Tem o trigger do Denethor. Vai entrar um token humano 1/1. Esse aqui eu acho que eu tenho. Mas Tô no foda-se, eu não limite tenho. aqui já. Humano 1/1. E aí eu vou ganhar mais um de vida por causa da Elas e o Core. E tô passando. Isso é um deck covarde, tá ligado? É isso. Deck não faz nada. Só mata os seus próprios bichos e vai tirando a vida das pessoas. O Emerson tem que tirar 4, né? Que ele foi lá buscar o trem dele. Isso. Beleza. Duas na mão e sonho. Dá o draw. Ah, aí tá de sacanagem.
É o Drau da sacanagem. Eu tô a um Ah, espirro de morrer. uma lane de virada aqui, eu ganho um pontinho de vida. Foda. Mano, o teu deck, o Diamante, ele não gosta de aparecer na live, na moral. Nossa, não, velho. Caralho, segunda Cara, vez. mas é porque eu tô jogando muito pra trás, velho. Porque não dá pra eu passar todo tapado, não, filho. Entendi. Eu não posso fazer as paradas que eu tô na minha mão assim, tipo, ficar sem resposta, Entendi, entendi. entendeu? Cara, vamos lá. Eu vou pagar 4 aqui e eu vou fazer na humilde. Birkwood Bats aqui, voar. Eita! Ah, eu tinha que botar esse cara no meu deck também. Toda vez que eu crio, eu sacrifico um. Ah, não, é um token. É, não sei se eu tenho que botar esse cara no deck. É um token, qualquer token. Token de criatura, token de tesouro, qualquer token é token. É, eu acho que eu tenho que colocar esse cara no meu deck. Esse aí vai pro meu Smeagol depois. Já tá Smeagol! separadinho. E aí, mano, eu vou. Ô, Emerson! Pera aí, deixa só eu Oi! trocar Tu um perdeu pouco. 4 de vida. Não? Só um pouquinho, Perdeu 4 de vida. Na verdade, todo mundo perdeu 4 de vida. Quer dizer, na verdade, eu ganhei 4 de vida. cara, e aí eu tô. Ai, meu Deus. Foda pra caralho. Véi, tô passando. É um pássaro. É um Um pássaro. avião? Esse jogo tá esquisito, hein? Tá muito esquisito. Então. Preciso ganhar a vida logo. Hidden Nursery, grave. O que que isso faz? Um terreno, como caverna. Ah, é a caverna lá que dá Discovery. Discover 4. Isso, não. Passei. Vai. Ah, no passe eu vou pagar 2 pra estourar uma pista. E aí eu vou escolher da abundância. Tu já sabe o que que tá no topo, pô! Tu não tinha dado vidência? Ou tu. Eu tinha dado vidência. Eu vou só comprar normal. Lembrei agora o que que é. Tinha esquecido o que que é. Só comprar. E eu vou pagar um. Então vai ser minha segunda do turno. E eu vou dar um cycling no terreno. Boa. E aí. Você ganhou o marcador ali. Peraí, aqui vai subir porque eu estourei a pista. Aqui vai subir porque eu comprei a segunda. Eu posso descer um terreno da mão, vou descer uma ilha. E vou dar o draw aqui. Não, tá certo. Vou desvirar. Não tá certo não, esqueci de tirar a pista aqui. Pô, esse deck aí tem que ter. Porra, tu tem que contratar uma pessoa pra te ajudar a lembrar dos compromissos do deck, tá ligado? Sim, é muita coisa. Eu vou dar o draw do turno. Tem a pista do Morsca, né? Isso, tem a pisca do mosca, é verdade. Vou colocar aqui. Agora eu tô na dúvida se eu escolho terreno. Deixa eu fazer as contas aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Quer uma dica de como quase eu uso 12. ela? Como o quê? Você quer uma dica de como eu uso a abundância? Nunca escolhe terreno, porque a grande chance de você, logo depois de fazer a escolhida pro terreno, você acabar comprando um terreno por qualquer motivo de draw ou alguma coisa assim, é muito maior. E meio que você tá Justo. filtrando com isso da abundância, entendeu? Quando você fala, ah, só quero, vamos lá, não terreno. Você vai revelando, até vir não terreno. Ver no terreno, você está diminuindo a quantidade de não terrenos e aumentando a quantidade de terrenos que você pode comprar. Isso é Carai, verdade. Meteu Então eu vou escolher não terreno, o tá? estatístico matemático Oswald de Andrade do Magic. Já foi a primeira. A Tá, de Neve. falei, ó. Porra, esse bagulho tá caro, né? Tá. Falei, ó. Funciona. Até que nem tanto, tá 25.
Cara, eu nem vi o que você falou, Felipe. Deixa eu voltar aqui pra ver, ó. Dois, três, quatro, cinco, Tá seis, no flavor total por ter um sete, oito, dragão de comandante. Ô, Diamante, teu nick é por causa do Tiamat? então, era pra ser Tiamat, mas aí eu escrevi errado e Tiamat e assim seguiu a vida toda. Mano, Acho que era genial, você. cara. E dia, porra, Diamante é muito mais tipo assim, caralho, foda. Deve ser inspirado no Tiamat, mas deve ter alguma outra coisa, tá ligado? Eu achava que era só porque você não gostava de café. Erro ortográfico, foi isso que tem errado. Eu vou pagar. Vou pagar 12. Caralho, 12? Que isso, cara? 12. Tô Leandro, você tá bem? fazendo a Hydroid Crazes. Calma, moleque, pelo amor de Deus. Pô, aí não, Fiz cara. pra 10. Eu vou curar 5 e vou comprar 5 cartas. E ela é uma 10-10. Não, peraí, vou Caralho. responder isso aí. Eita porra. Eita, o cara quer me Do matar, né? Armando 3 de dano na sua cara. Tô armando Lightning Bolt. Não, eu tô dando um fling aqui no Corvold em você, mano. Porra! Não pode ser no. Ah, não. O Mirkwood Bat você custa 2, Não, porque ele me tira do jogo, pô. O Rodrigo me tira do jogo fácil aqui. caralho, é verdade. Me tira do jogo fácil. É, mas o Então. Corvold ele tá quantos? Ah, ele Ele queria tá sair. Ele 7. saía do range, né? Tu vai Ele ia me sair do matar range. então. Exato. Triste. Triste, triste. Pera, É tu isso. sacrificou o Corvold então? Vou sacrificar. O alvo Tá. da mágica do Fling é o Corvold. Então O Corvold foi de base. tu toma um de dano, eu ganho de vida do Falkenwrath Noble. Eu morrer. Tadinho do Rodrigo, cara, Só caralho, velho. queria vida. Que tu tinha na mão aí demais Eu aí? tinha uma global, o Adrix e Nossa. essa aqui pra comprar É, carta. mas global pra você nem faria sentido E um agora, né? terreninho. É, não. Isso aqui é pra ficar Pô, tá maluco? bastante. Eu acho que você, de todo mundo, foi o que mais fez carta. Tipo, mano, que isso, velho? Na moral. Tá, beleza, posso ir? Sou eu? Acho que sim. Tá, eu tô pensando aqui. Eu acho que no passe eu vou. Ah, no passe eu vou pagar 2 aqui, vou sacrificar o Draw Speed pra comprar uma carta, beleza? E draw. Ok, desvirar. Comprar. Ah, cara, tu não ajuda muito. Tu é bom, mas tu não me ajuda muito agora também, né? É, cara, eu vou pagar 2 pra ativar o Denethor. Vou sacrificar esse token aqui. E aí, cada um de vocês vai perder 4 de vida e eu vou ganhar 3 de vida. Um, dois, três, quatro. 1, 2, 3. É isso, né? 2, 3, 4 e eu ganho 1, 2, 3. Aí tem o trigger do Falkenwrath. Eu vou dar um de dano no Diamante e vou ganhar um de vida. E aí, vou pra Endstep, vou trigger do Denethor, vou botar um tokenzinho humano barra 1. E isso aqui eu acho meio errado, tá ligado? Ele pode sacrificar qualquer outra criatura, não necessariamente não token, e aí ele bota, mano, e aí ele bota um token, tá ligado? Caralho, esse bicho é muito errado. Mas enfim, tô passando. Passou? Beleza. Eu já joguei 5 jogos com esse deck de pista e sinto que ele só nada e morre na praia. É, aí, pô, não sei, Diegão, mano. Eu acho que o deck do. Ô, Rodrigo, tu já tinha jogado com esse deck outra vez ou não? Já. Eu ganhei. Acho que eu joguei umas 5 vezes com ele antes. Eu devo ter ganhado umas duas. As outras eu fui foco. Mano, Por tô que pagando será? 7 aqui e tô tentando fazer Eita. um Avenger de Zendikar. Caralho, tá Já deu 20? conseguindo. Conseguiu? Controlei. Então beleza, eu tô criando 7 fichas de planta que é pra cada terreno que eu controlo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Eu tô 7. morto. E aí o Emerson tá morrendo aí por causa do Zendikar que eu tenho no deck. Caralho, só deck de filha da puta.
Moleque, eu e o Diamante, a gente não atacou uma vez com nossos bichos, moleque. Eu E é falei que ele isso. ia, eu falei que ele ia cozinhar a vingança. Eu falei, porra. Não, o deck não veio, eu fiz o que eu pude a partida inteira, mas tive que jogar pra trás e minha vida tá fazendo aqui agora. Depois eu faço meu serviço mal feito, eu me tomo no cu. Tem que fazer bem feito da próxima Não, vez. eu não Não. combei. Eu não combei. Próxima Ah, vez que isso, cara? Oh, foi partidão aí, valeu, valeu pra vocês. Eu tô morto aqui. Na Morreu, real, morreu. podia ter dado um Arcane Denial e tal, mas eu pensei no você, Thiago. Você tava mais pá. Pois agora, tá na tua mão. Ah, mas o Thiago Cara, vai ganhar. eu Vai nem te sei o que jambrolhar eu faço agora, pelo que eu tô agora. entendendo. É o quê? Agora você vai jambrolhar o Dynamite, só isso. Dynamite? Eu tô pensando se eu consigo ganhar ele sem atacar, tá ligado? Dynamite também é vacilação, né, Thiago? Por quê? Nesse ritmo tem chance, Se eu viu? preciso, se eu puder ganhar sem atacar, mano, eu vou ganhar sem atacar. O meu objetivo é esse. Vai bater, duvido bater com esse morcego aí 2-3, duvido. Não é Eu bobão, hein? também. Eu também duvido. Vai fazer nem o terreninho pra botar marcador nesses bichos aí? Não, eu tô passando a você. Tá. Então no passe eu vou pagar dois aqui, ativar o Denethor, sacrificar o Yoda. E aí você vai perder dois, três, quatro, cinco. E eu vou ganhar. Você também perde 7, tá? Que o coisa lá é cada jogador. Caralho, É, eu consegui. Não. bem reparado, amigo. Eu vou a 49, então. O que é a cada jogador? O Não, na Mirko verdade. Bets. Ah, o Mirkwood. Mirkwood Bets, é exato. É, eu perdi 7, fui a 49. Mas ó, no passe tô pagando 2 pra ativar o Denethor. Então eu vou sacrificar a ficha. E aí tu vai perder 2, 3, 4, 5. E eu vou ganhar 2, 3, 4. Tá, perdi 1, cinco 2, então. 3, 4. Mano, que agonia que dá esses decks aristocrata, Leandro. Deixa eu só pensar aqui um negócio. Que talvez na volta depois. Cara, tu tá com 18, nossa, tem que tirar muita vida. É 3. jogo, morre. Cara, eu vou pagar 2 aqui e vou sacrificar o. Ah, mas só triga uma vez, né? E é another creature. Pô, que bosta. Exatamente. Eu faço isso mesmo? Ler a carta, deixa tudo nervoso. Another one. Não, eu vou fazer no Vran então. Eu vou sacrificar o Vran e aí tu vai perder 1, 2, 3 e eu vou ganhar 2. É isso. Eu tenho um plano, eu acho. 1, 2. Tu vai a 15, né? Isso. Já pensou se o Thiago floda agora? Não importa, tipo, eu tenho um plano. Se eu comprar terreno, não vai mudar muita coisa. Inclusive, porra, caralho, cara, que boca maldita é essa, velho? Terreno virado ainda. Puta merda. Tá. Eu vou pagar 3 aqui. Eu vou fazer um Lurrus. E o Lurrus, ele. Durante cada um de meus turnos, eu posso conjurar uma permanente com custo de mana convertido 2 ou menos do meu cemitério. Então, paguei 3 aqui, fiz o Lurrus. Vou pagar 2 e vou fazer o Vran. Eu vou ganhar. 2 de vida por causa delas e o copo, que entrou dois bichos, então eu vou a 57. E aí, mano, eu vou ficar, irmão. Vou ficar? Não, não vou ficar todo tapado, né? Eu não preciso ficar todo tapado. Eu vou só passar com três cartas na mão, é isso. 15 de vida é muita vida. Caralho, agora que eu me liguei, né? Porra, a porrada ali pode ser grande. Droga. É, faz parte. Não, acontece. Não, se o Diamante me desse 57 de dano agora, mano, pô, ele mereceu pra caralho a vitória. Ah, você que moscou. Basicamente, 57 de vida só se você moscar muito pra você perder. Caralho. Nunca duvide da capacidade de um jogador de Magic em moscar, cara. Exatamente, eu vi o negócio entrando com o Arcane Denial na mão e falei: ah, Ah, é, tipo, o que pode aí. acontecer? Eu tô com 7 de vida. O que pode acontecer se cravo? Ah, nada. Ah, morri. Droga.
Ainda bem que eu tirei o Carrion Feeder dele. O 7 podia ter virado mais. Mas eu já não tava vivo, né, amigo? Tanto faz. É verdade, é verdade. Mas eu falei pro Aí é bom Thiago pra mim agora. ter problema. Ah, é. Caralho, se ele larga o Escape Shift agora, Butchui. Sei não, mas. Ele pode sacrificar todos os terrenos e buscar. É isso, né? Escape Shift? Eu esqueci. Escape Shift. Pode sim. Escape A menos que ele tenha Valakut, né? Shift. Sacrifica qualquer número de terrenos, procura do Grimório por aquela quantidade e coloca o campo de batalha virado. Então ele poderia Exato. sacrificar 1, 2, 3, 4, 5. Não, ele tem mais, ele tem 7. Tem sete, tem sete. Sacrifica 7. Busca 7. São 7 marcadores mais um em 7 bichos. Você não tá entendendo, Thiago. Se tiver Valakut também dá pra dar um daninho legal, não? Mano. Isso aqui não é Modern, porra! Uai. É que o cara desse o amulete Titan. Não, calma aí, porra. Pelo amor de Deus, cara. Você me. Tá viajando muito. Não, é, porra. Porra, tá maluco. Vou fazer o seguinte, eu tô pagando dois e tô usando Another World Bridge. Que é isso? O combo. Ó, se ele combate. Ô, Diamante, teu microfone ficou muito baixo, mano. Tá me ouvindo? Melhorou? Agora sim. Como é que é o nome desse bagulho aqui mesmo? Deu um Ruptura do submundo. Ruptura? Ruptura do submundo. Ah, é Underworld Breach, né? Mas eu não vou combar, não. Eu vou só pegar o Carrion Feeder. Tá, cada permanente do seu cemitério tem escape. O custo de escapar é igual. A mana, né? Mais exilar três outras cartas. Isso aí, Na eu vou sua. pagar uma Na preta Endstep e. sacrifica ela? Isso. E aí, eu tô exilando três permanentes aqui, três terrenos, tá? Tá bom. Ok. Ô, Diamante, se você conseguir me vencer agora, eu te permito combar. Cara, Ah. eu não tenho o resto. Eu tentei, eu tentei, joguei aqui, ó, joguei com a Eu maldade na achei que ele ia cabeça. falar. Eu achei Ah, também, achei. combei. Então tá bom, então comei, eu achei que ele ia falar também, eu achei. Eu tentei, Cara. tentei. Joguei a bait pra ele. E aí, beleza. Vai. Tô passando a minha fase de combate. Não vou te atacar. E aí, tô sacrificando na minha Endstep a Underworld Bridge. E aí, eu tô passando. Tá passando? Passando. Suspeitem, suspeitem, suspeito. Suspeito pra cacete. Suspeito. Tá, eu vou desvirar tudo aqui. Pensando aqui. Suspeito, peito do SUS. Não, eu vou pagar dois aqui. Vou ativar o denetor, vou sacrificar Vou elas. responder, vou Tá. responder. Eu sabia, mano. Sabia que eu não devia ter feito Cê, isso. peraí, você tá fazendo isso no meu passe? Isso. Ah, não, então pode fazer. Caralho, cara, que susto, porra. Fazer. Tá, eu vou sacrificar minha comandante. E aí você vai tomar 2, 3, 4 e eu vou ganhar 4. E da comandante também, quando ela morre, não dá mais um nele? Não, porque é outro. É outra. Ei, que bosta, hein? É, então, eu tô precisando seriamente trocar de comandante, mano. Tipo, Não falei, rapaz. Se você bota o orar, tava feito, Não, filho. então, eu botei ela justamente porque é justamente seguindo aquela ideia lá do Felipe, né? Que é comandante custo barato. Mas não tá compensando, não. Não acho que ela é tão Não, não forte faz assim. diferença nenhuma, não. Galera deve te focar desde o começo, senão dá zica. Tá. É, eu vou pagar dois. Vou fazer E vou responder a a. Tá. sua habilidade de gerar mana aí do seu terreno. Tá bom. É, eu tô usando Força do Vigor, e aí eu tô exilando uma carta verde da minha mão, que é o Tyrelis Provisionnier, e eu tô destruindo o seu Sinete Arcano e o seu outro artefato. Tá, eu vou responder. Eu vou. Você pode responder, né? Eu Pode aí. vou Pode. gerar duas manas com ele. Com eles. Mano, como que não é deck de combo com Força do Vigor, viado? Pergunta, você jogou Oxê, Força Modern? do Vigor é uma remoção, mano. Não, Remoção tem peraí, todo o deck de peraí, peraí. combo Você jogou Modern. Modern? Não, joguei não.
Pior que Então. eu abri essa carta do pré-release de Modern Horizons 1, tu acredita? Isso é caro pra caralho, mano. A É, e menos eu que você tenha passei feito um ela. bagulho Passei de ela por um 10 valor conto, bom, mas não mas. passei pelo valor que ela vale hoje. A menos que você tenha construído um deck, tipo assim, de Você 2, diz. 3 mil pontos e coisas, esse teu deck tá muito otimizado pra ser Você destruiu os dois, né, genial. jovem? Sim, destruir. Tá, e aí quando os dois vão pro cemitério, eu tô com quatro manas na pool aqui. Duas brancas e duas pretas. Eu vou voltar com duas delas, eu vou voltar elas e o core. E aí. Nada acontece, feijoada. Nanomora, creatures you control die, each opponent. Tá. E aí eu vou com as outras duas sacrificá-la de novo para a habilidade do Denethor. Aí são 2, 3, 4 de dano em você, 4 de vida que você perde, eu ganho 4 de vida. 1, 2, 3, 4. E aí eu vou pra minha End Steps, trilha do Denethor, vou botar um boneco aqui. Um barra 1. Iodinha, pode jogar. Quatro na mão. Quatro na mão, moleque, esse Deixa eu te fazer uma pergunta, Diamante. Na moralzinha, você tem todos os Force? Não. Ou que você não tem? Eu só tenho isso. Aí o vermelho. Qual que é o Você não tem o Force Force Ver... vermelho que também? o Force Vermelho faz? Eu não lembro. Fiz uma vermelha, alguma coisa, sei lá. Normalmente o cara que joga com Force, mano, esse cara otimizou o deck ao máximo, tá ligado? Então, mas é isso que eu tô te falando, tipo assim, novamente, eu tô dando meu voto de confiança ao Diamante, tá ligado? Eu realmente acho que, mano, Não, eu não tô nem recombar não, Thiago. Eu só tô zoando. Não, A zoeira então, é mas é o que eu tô técnica, falando, mano. tipo, eu acho que, mano, às vezes, por exemplo, porra, eu tenho um deck que ele tem Mana Crypt, cara, e ele não é um CDH, tá ligado? Aí. Mas você concorda que se você descer o Mana Crypt, todo mundo vai olhar pra você e falar o quê? Ah, tudo bem, eu concordo. Mas, tipo, a partir do momento que eu falo, tipo, não, gente, isso não é um CDH, aí vai das pessoas de querer, tipo, acreditar ou não, tá ligado? Eu tô fazendo aqui só um Spring Room Druid, tá? Boa. Vai sacrificar Sacrifique e ele. bota duas lends, né? É, os E aí, então bichinhos dele vai estar sacrifica. 2-2, tá? Só pra te avisar. É, vai ter dois triggers aqui do Landfall do Zendikar. Ele bota nas mais um nas plantas, né? Isso, Isso, só que aí exatamente. são dois Landfall que vai trigar. Tá, então vai ser mais dois para sete plantas. Então, sete plantas, dois, três. Ai, peraí, deixa eu pensar aqui. Dito isso, Mana Crypt, estudo risco. Não, Mana Crypt, estudo risco é coisa de Ah, maníaco. e, tipo assim, eu não falo nada porque meu Shoricai eu ainda tenho que pegar algumas coisas. Tô pensando em pegar Fon, tô pensando em Fon. pegar mais Pô, algumas coisas assim. eu queria uma Fonzinha Old Frame 300 Foil, na conto, moral. viado. Não, 300 conto, cara. eu queria Old Frame Foil, cara. Não, tu não tá Mas tá entendendo. 300 conto, né? Eu tenho o deck do. Meu deck. Eu ia jogar com ele hoje, eu falei, não, acho que esse deck ele é um pouquinho. Só um pouquinho mais pra frente, mas eu ia jogar com o Jorn. E aí eu tô querendo botar ele quase tudo que tiver de Old Frame Foil, eu tô querendo botar nele, tá? E tem bastante coisa já nele de Old Frame Foil. Só que aí a Fon é foda, mano. O bagulho é muito fora do. É muito fora da curva. Não, eu tipo, tá aí um cara que eu não sou de ficar porra, combeira e etc. Eu faço muito do show pra zoar, entendeu? Quando eu quero ferrar alguém de verdade, eu nem jogo de boa do jeito que eu joguei. Mas, mano, usadão, bonitão, tal, a galera vai pensar que é CDH, entendeu? Ah, sim, com Esse é certeza. o ponto que eu tô falando. A hora que desceu o High Market, ela falou: eu confio nele, mas High Market, viado. Olha. É, tô passando, pode ir, Thiago. Tá, No teu passo, lá vai a No história de novo. passe eu vou estourar o iodo aqui. Estourou o Yoda. Estourou o Yoda.
Esse bichinho que tá. Forte. A carta do lado do Falkenhayn é qual, mano? É seu. É o Denethor, é o cara que faz o sacrifício, tá ligado? Tá, É o que entendi. tá fudendo com o teu Beleza. rolê. É ele mesmo. É ele mesmo. É ele mesmo. É ele mesmo. Pode destruir ele, que aí tu talvez sobreviva. É, Cara, eu eu não acho tenho que eu vou certeza. ter que. Eu vou fazer isso para responder, é porque eu não tenho mais. Se continuar, eu acho que você já vai me matar, mas enfim. Eu É. vou dar um. Para responder aí o que você fez, eu vou dar um terminate nele. Não Terminate. Tu responde sacrificando de novo, Thiago. Não pode ser. Não pode ser Não pode ser regenerado. regenerado. Foda que é sacrificar outra criatura, né? Tá bom. Ele vai morrer, não pode ser regenerado. Mas aí, de qualquer forma, o trigger dele foi pra pilha porque o Tolkien morreu, não é isso? Sim, foi. Tá. Então você vai tomar 1, 2, 3, 4. E eu vou ganhar 4 de vida. É, acho que você vai me matar. 1, 2, Eu 3. tomei 4, né? Caralho, 69. Caralho, agora que eu vi o cara. Eu olhei assim rápido e falei: caralho, cadê meu estende? Eterno pra caralho. Aí eu esqueci que ele quebrou dois sinetes, meu. Dois bagulho. Pode ir jogar o turno? Pode. Tá jogando. Vamos lá. Precisa só de um raio, Thiago. Draw. Porra, não tem vermelho nesse deck. Ah! Agora que vem, filha da mãe, cara. Só o ringue? Se fosse só o ringue era melhor. Não, vou mentir, não. Valeu, Paulo! Obrigadão pelo follow, seja muito bem-vindo. Cara, nossa, velho. Whenever ele ou outra criatura, né? Porra, eu posso estar fazendo uma merda muito grande aqui agora, mas é pra tentar ganhar o jogo logo. Tá com duas manas em pé, né? Ai, cara. E o medo de estar fazendo merda? É que ele matou o Denethor. O Denethor era o. É indigno. É a Engine. Se você baixar lá as cores, bater com tudo e ele bloquear, funciona também. Só que você tem que Tem. estar preparado para Não você preciso nem baixar e ele bloquear. matar. Oi? Não, se ele não bloquear, ele morre. Se ele bloquear, ele morre também. É, então. É verdade, Eu só baixa ela as cores. né? Não, mas aqui já tem os 3 de dano. Toda vez que. Ah, não. Uma ou outra criatura que eu controlo morre. É isso. Tá, já. Já sei. Ai, cara, eu tô com muito. Porra. Eu vou te bater com luz. É isso. Só com luz? Pera, porque qualquer bicho dele. Tem Ah, não, pera, nada. esse bicho ali não Tem mata o nada Lurus. doido, viado. Calma aí, deixa eu pensar aqui, mano. É o quê, homem? É porque eu. Caralho, velho. Que vai trigar só. Ah, não, ele tem os 3 de dano também na mesa ali, de todo jeito. Não, É, então, eu acho mas que. é que se ele bloquear com 1/1, ele não mata o Lurus. E aí não faz É, aí diferença pra só mim. dá 1 de dano. Cara, Eu acho que você eu deveria fazer. vou. Mano, eu vou tentar fazer isso aqui e se tu tiver alguma coisa aí, eu tomei no cu, é isso. Eu vou pagar 6 e vou fazer. Tô tentando fazer a Nossa, Liliana. Liliana. Liliana, fez. E eu vou fazer o menos 4 dela, cada jogador sacrifica dois bichos. Tá, tô E. sacrificando o Spring Bloom e uma planta. Tá, eu vou sacrificar o E Falkenhayn. aí, você toma 2 de dano. Tomo 2. Por causa do Mirkwood. Aliás, 1 de dano, Um que é só. token. Essa token, né? É Tá. só 1 de dano. Eu vou sacrificar o Lurrus e o Falkenwrath. E aí vai trigar o Vran e o Falkenwrath. Cada oponente perde 3 de vida e eu ganho 3 de vida. É. Tá bom. Até mais, na verdade, que ele sai por causa dele também. Ah, é verdade. Por causa do Falkenwrath, né? É. Caralho, Falkenwrath é melhor do que eu lembrava que ele era. Ai, porra.
Ih, caiu tudo aqui. Foi, GG? É, Thiagão, GG. Caralho, irmão, na moral, eu achei que. Caralho. Mano, olha o que eu acabei de comprar agora, que eu falei. Agora que vem essa porra, tá ligado? Arena Porra, isso aqui tinha que ter vindo tudo 3, tá ligado? Porra. Na moral. Ai, Fernandinho, essa é pra você, meu amigo. Essa é pra você. Pô, é isso, mano. Tá ligado? Tipo assim, ah, beleza, o deck ganhou essa partida. Mas, mano. Se não fosse o Markov, não, eu não tinha feito, tipo, não tinha feito esse estrago todo que eu fiz, tá ligado? O Markov, ele, mano, ele desequilibrou muito, eu acho. Muito, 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 tá ligado? É isso. Acabou que o Diamante que matou o Emerson e o Rodrigo, né? Né? No fim das contas. Depois que eu viro e falo pra você, Corvo tem que ser. Acho ruim. Diamante, Nossa, mano. ó, vou te dar o dom da palavra agora, meu amigo. O que você tem a dizer sobre esse hate em cima do seu high market no turno 4 do jogo? Cara, pior que eu não tenho nem o que falar, porque assim, nego já. Quando eu jogo de Corvo, já a galera foca em muita coisa, menos no High Market, entendeu? Sério? Essa Não, justamente por isso que eu fui no High Market, pra não ser cuzão. foi bem inédito, assim, porque, mano, Bem inédito. cara, foi inédito. Tipo, Caralho, coisa que nego geralmente foca aqui em mim é quando eu tento fazer um Shatterfang da vida, sim. Pitiless Plunderer. Cara, Dockside, a Liliana tem Caralho, também, né, Doc. Mas o galera? cara tem Dockside, Cara, viado. olha, o teu deck pode até não ser competitivo, mas eu acho que o power level dele aí, eu só Não acho. é sete nem fudendo. Não, Não é então, sete nem fudendo. das duas, uma. Ou você tem dado muito azar quando você joga aqui no canal com esse deck, ou você tem se segurado muito para não jogar com o power level máximo desse deck, porque Não, eu joguei com o que veio. Joguei com o que veio. As cartas não veio, as outras não veio. Joguei com o que veio, ou Simplesmente seja, não nada, não veio nada. veio. Ó, Ô, veio, ó. Diamante, eu vou te dar a mão. Eu compartilho o mesmo sentimento, com você. O Rezi Cara, também não fiz nem. você vê, ó, o que que tinha vindo? Você lembra da última partida, Thiago, que a gente jogou? Não lembro muito bem, não. Cara, tinha vindo. O meu começo de jogo tinha vindo estourado. Tinha vindo Mayhem Devil, tinha vindo. As cartas tudo de sacrifício. Mano, dessa vez não veio nada, velho. Altar de Ashnod não veio. Mayhem Devil não veio. Caraca. É. É aquilo ali. Dockside Tem o Scape Shift veio. aí? Tem, né? Altar de Ashnod é o cara aí, não é o que, velho? Temur não veio. Eternal Witch, nesse que tinha vindo que me salvou no último jogo. Que eu tinha pegado o Prosh do cemitério e foi o que eu matei o outro bicho lá que tava jogando com a gente. Que tem o playmat do Vegeta, nunca lembro o nome dele. Mas enfim. Não vem as cartas, velho. Royals não vem. Olha, isso aqui é uma carta que não fica uma rodada na mesa. Se eu não der ímpeto pra ela. Agora, High Market foi Foi inédito. esquisito, né? Inusitado, a primeira vez. Foi. Na verdade, Fiquei o sem High reação, pô. Market. Exato. Normalmente, a questão daquela jogada, eu queria descer alguma coisa pra me defender. Eu poderia atrasar o teu jogo. E você Aí. fez isso, mano, porque, Isso. tipo, no próximo turno eu ia fazer o Corvulde e eu ia ter como, tipo assim, adiantar meu jogo, mas como tu destruiu e eu não fiz o Corvulde, eu tive que jogar muito pra Pra trás. a trás, ideia né? foi essa a ideia foi essa Entendeu? estrategicamente, entendeu? É justamente por Nossa. isso que eu dei ali, não pra ser o cuzão, entendeu? Tipo assim, eu falei, se eu atrasar esse Corvold, todo mundo se beneficia. No fim do Aí o dia, Thiago veio e fez o favor. o Emerson tava certo desde o começo. Que Nem isso, né? isso, pô. Não, e outra, deixa eu falar um negócio que não tem a ver com o deck, mas tem a ver sobre postura. Qualquer. Pode ser idiotice minha, mas 99% dos casos que eu vi, é o seguinte, nego que abre, mano, estudo rístico, ou faz um high market, que é um land caro pra caralho, ou começa com um dockside, alguma coisa assim, mano, o deck do cara não tá de boinha. Você sabe? Pode ser uma ilusão minha, da galera que eu jogo, e até peço desculpa pro Diamante. Mas o bagulho que eu sempre vi é isso, pô.
tô fazendo aqui isso, tô fazendo um, vamos lá, outra carta, um Fon. Mano, o cara castou Fon, eu já vou, tipo, mano, parou. Não, mas o Diamante provou ali, mostrando o deck dele, que o deck dele é bom, tá ligado? É mesmo? O deck dele, ele tá preparado pra tomar o acid que Slime. slime, um slime, foda-se. Tá preparado pra tomar o slime e ficar de boa, tá? Não, e outro, o deck dele tá bem montadinho, tá bem pimpadinho. Tipo, não foi nada Bonito, deck fora. bonito, deck bonito. Não foi nada fora da casinha, tipo, pá, tipo, ah, esse cara não vai jogar mais. Por isso que eu não comentei. Se eu tivesse vindo com Strip Mine, aí a sacanagem ia ser outra. Aí, ainda mais depois pegando aquele bicho artefato lá que volta, carta do Sim. cemitério terreno, né? Aí a sacanagem ia ser outra. Mas eu não Então, entendo. é por isso que eu ainda não comecei a montar essa menina aqui, cara. É por isso, tá ligado? Tipo, mano, eu tô segurando muito pra não montar porque eu acho que eu vou pesar a mão nesse deck, tá ligado? Enfim, é isso. Guys, eu espero que vocês tenham se divertido, mano. Foi um jogo dinâmico, eu acho. Foi um jogo que, Tem cara, mais uma hora, pô. acho que todo mundo conseguiu mostrar. Pô, eu assim, primeira vez que eu jogo contra esse deck pré-montado do Morsca, cara, eu achei bem legal. E eu imagino que, tipo assim, mano, trocando umas poucas peças ali, dá pra deixar Sim, esse deck melhor ele é muito ainda, forte. né? Não, essa carta eu acho muito forte nesse deck. O que que isso Que faz? cria, transforma as pistas em plantas 6-6. Quê? Teve um Beleza. jogo que eu joguei que eu fiz mais de 20 Na pistas e descei moral. isso aqui. Nossa, Na moral. moleque. Nossa, moleque. Na moral. Aí, E é aí. uma pista. Moleque, muito bom. Bem, rapaziada, Pô. eu vou finalizar o vídeo aqui pro YouTube, beleza? Então, galerinha que assistiu aí no YouTube, muito obrigado. Espero que vocês tenham se divertido. É, não esqueça de deixar um comentáriozinho aí no, né, aí embaixo para poder, enfim, o YouTube entender que você gostou desse vídeo. A gente troca uma ideia e aí, pô, ele vai te indicar mais vídeos aqui no canal. Deixa aquele likezão também. E se não é inscrito ou inscrito ainda, se inscreve aí porque também é muito importante pro trabalho, beleza? Então é isso, galera do YouTube. Beijo no coração de vocês, até a próxima. Valeu!